Olá, sejam bem-vindos a mais um Zuga Talks. Eu sou Rodrigo Nogueira e comigo em Ponte de Lima... Marco Pinheiro aqui, malta. Vocês já estão habituados a ouvir-nos. Muito obrigado por estarem aqui conosco. Hoje estamos no formato remoto, mas temos sempre convidados de qualidade conosco. Nuno Pereira hoje conosco. Nuno, muito obrigado por te juntares aqui conosco na conversa, para darmos aqui voz a toda a gente. Nós tentamos fazer mesmo isto, que é falar com todos os espectros políticos, com quem concordamos, com quem discordamos. E muitas vezes concordamos, discordamos com... Com a maior parte dos convidados que temos aqui, nunca concordamos a 100% com tudo, nunca discordamos a 100% com tudo. E o importante é criar pontos e, acima de tudo, aprender e falar a verdade. Portanto, Exato. eu acho que tu és um gajo espetacular para, também para acrescentar aqui a, a, a esse debate e a essa aprendizagem. Bem-vindo, Nuno. É um grande prazer ter-te aqui. Muito obrigado a vocês dois, ao Rodrigo e ao Marco. É um orgulho estar aqui convosco no, no Zuga TV, no Zoga Podcast. <laughs> E hum, eu trago os temas polémicos, como é óbvio, uh, uh, que ninguém quer discutir. E ainda bem que existe alguma comunicação social que nos possa dar alguma abertura e cada vez a gente consiga chegar mais longe, porque cada vez mais vocês são alternativa exatamente ao mainstream completamente. Porque, uh, e já agora vou, vou transmitindo, eu nos últimos três anos não tenho feito mais que cinco minutos de televisão e algumas vezes com vontade de a partir. Portanto, estão a ver em que estado é que isto está está uh, num estado lastimoso, não se consegue, as pessoas enervam-se, as pessoas inervam, eu já não me enervo, já não me enervo porque não vejo, uh, mas as pessoas agora já vêm dar feedback e dizem, as notícias, eu já desligo as notícias porque as notícias não, não, não batem, só dá acidentes, só dá mortos, só dá desgraças. E é isto exatamente para aqueles que estão a ser pagos, que é para incutir o medo. O medo contudo, que vai haver estrelas que vão passar renta à terra, que cometas que vão passar renta à terra, portanto, que vai haver mais uma doença, que vai haver mais outra, mas pode, pode até eventualmente ela vir a acontecer porque elas estão a ser preparadas, como foram preparadas <laughs> as, as últimas que tivemos, que tivemos, a última que tivemos nos últimos três anos. Portanto, podemos discutir aqui vários temas polémicos e também vos vou pedir porque. <coughs> Estou mais ligado aqui ao distrito do Porto, porque sou coordenador do ADN do Porto e algumas coisas também nos preocupam aqui a nível da Terra, mesmo aí em Famalicão também. Bom, pá, tu, tens toda a razão. Isto parece que vale tudo hoje em dia para nos roubar mais um bocadinho da nossa liberdade, mais um bocadinho da nossa individualidade, dos nossos direitos. Eu no outro dia estava a ver a televisão e estava a falar o Marcos Mendes e vira-se ele e diz assim: foi daqueles momentos em que me apetecia mesmo mandar qualquer coisa à televisão. Mas como. <laughs> Como eu não sou de esquerda e tive que pagar pela televisão, eu não mandei. Uh, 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 e então o Marcos Mendes vira-se e diz assim: uh, a comentar a cena que o Lula tinha dito sobre a Ucrânia. Ainda por cima, uma, uma coisa que ainda falamos há pouco tempo, não é assim tão polémica quanto isso. Uh, ele a comentar que nós tínhamos muito a agradecer a Lula da Silva, ao choco, não é? Porque até dizer Lula às vezes manda canais abaixo, imagina. Uh, tínhamos muito a agradecer a Lula da Silva. Porque ele salvou e devolveu a democracia ao Brasil. É Imagina. A democracia passou a ser ganha quem eu quero. Essa é a democracia. É, é, piada, porque não sei se vocês sabem, eu também faço investigação, e não sei se vocês sabem que possivelmente, e o Rodrigo poderá até me confirmar, eu julgo que foram metade dos, dos, das máquinas de, de boletim de voto portanto, as máquinas eletrónicas de voto. Uh, que estavam completamente à e muitas delas de até tinham o mesmo número de série mais uh, da metade mais uh, da metade mais de metade tinham o mesmo número de série uh, e portanto e, e, um, e já agora só assim que é uma é, é, para as pessoas também perceberem né, porque a minha era é, é engenharia informática uh, quando me mostraram o, o, um, o algoritmo foi qualquer coisa de fumo nominal em termos de explicação uh, aquilo tinha qualquer coisa do género a cada cinco votos o quinto era do Lula independentemente de quem votasse é. Okay. Eu não sei qual era a sequência, não sei se era o quinto, se era o quarto, se era o terceiro, mas tudo que era múltiplos de 5, o quinto, o décimo, o décimo o quinto e assim, e assim sucessivamente, tudo batia. E além disso, existem documentos uh, uh, e vídeos, vários vídeos, que houve nas listagens houve uh, milhares de votos a entrar a partir das 5 horas da tarde. Eu, por acaso, nem sabia que as urnas fechavam às 5 da tarde, uh, às, às 17, e, portanto, foram contagens de votos seguidos. E ainda havia outra curiosidade que era. Uh, votos sequenciais com menos de 8 segundos, ou seja, quase que diziam que as pessoas se empurravam dentro da mesa de voto ou na máquina de voto, ou seja... É é é impossível, é impossível, sim. Tanta coisa, tanta coisa, e nós todos sabemos por quem é que isto foi financiado e como é que, e como é que o Lula conseguiu ganhar as eleições. De qualquer das formas, aproveito que deste toque do de Lula, e vou achar extremamente importante porque eu era um dos que me ia manifestar no dia 25 de Abril Planão vinda do Lula à Assembleia da República, porque sendo um presidente de um país, e esquecendo todas as, as polémicas que ele tem trazido, mesmo as próprias eleições, mesmo esta parte claro, da investigação do CPI, que já saiu mais um vídeo, que também é interessante que vem nesta sequência, e já vou vos dizer qual é a sequência: o Lula, ao vir cá, vai ser recebido pela Casa da Democracia e ele é presidente do Brasil. Se fosse presidente do Brasil e fosse recebido pelo Marcelo Rebelo de Sousa, fazia todo sentido em termos institucionais. Agora, ser recebido pela Casa da Democracia não faz qualquer tipo de sentido, porque, efetivamente, temos uma Casa da Democracia que nem todos têm que gostar ou adorar o oa Agora, vou achar extremamente piada é ele ter que discursar da forma como já tem este, este, este background, e vai ter que chegar ali e vai dizer e tal, eu um, uh, disse que... mas eu queria ir acabar a guerra e tal, pronto. Estão a perceber o que é que eu quero dizer e isto vai, vai embater com toda a gente que lhe abriu os braços abertos e que fez propaganda, porque isto é assim, isto nas eleições chegou ao cúmulo de fazerem propaganda em Portugal ao Brasil, ao, ao, portanto, ao Lula da Silva nas eleições do Brasil. Chegaram Exatamente. aí imensos ocidentais ao Brasil. Um bocado aquilo que também aconteceu na Ucrânia em 2014. Os americanos lá todos apoia, apoiaram uh, o Peroschenko na altura. E, um, e, ou seja, intrometem-se em eleições que deviam ser independentes num país. A piada no meio disto tudo é que a notícia da CNN do dia 8 de janeiro sai exatamente quando o Lula da Silva começa a falar contra a retórica ocidental. Não é? E está aí esta notícia do 8 de janeiro, que a gente já sabia dos vídeos, da partida do da relógio, da quantidade de pessoas que estava lá dentro, uh, quando, quando efetivamente os patriotas entraram lá dentro e já viram tudo partido dentro do Planalto. Uh, coisa que não aconteceu na outra Casa da Democracia, ajuda-me, Rodrigo, que é o. Rodrigo agora está a beber. esse oh, foi é o, é o... o Planalto. é o Congresso? É o Planalto, é o Planalto, é o Congresso. Congresso e o STF, isso Foi é. é no Congresso, pronto. Ok, no Congresso, quando os patriotas chegaram lá, tiveram a proteger as montras porque já sabiam se... o que é que se tinha passado no Planalto, quando eles entraram lá dentro já estava tudo partido. Portanto, fiz aqui um, um breve resumo daquilo do contexto que está aqui <laughs> o Lula da Silva inserido, não é? é eu, eu não achei na altura particularmente inteligente o facto de eles terem feito o protesto naquelas, naquela maneira, porque aquilo nunca ia dar em nada. E foi quase uma repetição do que aconteceu nos Estados Unidos e eu achei um bocadinho miúdo, dado aquilo que foi a aprendizagem que aconteceu no Capitólio. Uh, mas é assim, uhum. eu prefiro, e já disse isto várias vezes: se vocês têm que ir para a rua reclamar e destruir coisas, destruam-as do Estado, malta. É isso, porra. Em vez de destruir a loja é. da pessoa que não tem nada a ver com isto, em vez de destruir ou pegar fogo a caixotes do lixo, pá, realmente, destruam o que é do Estado. Ao menos, ao menos vocês pagam de volta depois, não é? Agora destruir os negócios privados, pá, oh, pô, é. ao menos, ao menos destru, destruam, destruam o alvo Mar da Mar vossa indignação. Marco, deixa-me só dizer-te uma coisa. Eu sou totalmente contra. Aliás, o reduto da destruição do de património, porque aquilo é nosso também, é mesmo o último dos redutos. Já quando nós só temos violência e não temos sempre nós a começá-la, percebes? Eu sou completamente defensor de esgotar todos os meios legislativos. É óbvio que quando tu tens um processo e vês injustiças legais, como tem acontecido nos últimos três anos, em diversas situações. Aí um, já a gente começa, assim, nós também nos sentimos, nós queremos esgotar todas as hipóteses. Neste momento, os procuradores deviam ser a profissão que mais trabalho deveriam ter neste momento. Existem imensas situações, imensos casos, principalmente quando foi durante a pandemia, que foi o roubo de todas as nossas liberdades. Foi exatamente isto que aconteceu, e, e aconteceu exatamente imensas injustiças e, e protagonizadas com. com Portanto, por motores públicos, com, com, com entidades públicas, com, com gente que foi eleita pelos cidadãos e cometeram imensos crimes contra a humanidade. Não estou a dizer até diretamente contigo ou comigo, foram crimes contra a humanidade. Percebes? Eu, Eu lembro-me cada vez de alguém, e se perceberem o código de Nuremberg, se o leram, é, tu teres DJs e teres é, palhaços para incentivar as pessoas a vacinarem-se, percebes? Ou a picarem-se. Uh, uh, na, na, na situação de pandemia de obrigar as pessoas a estarem segregadas e não poderem entrar num restaurante quando nunca ninguém comprovou que a transmissibilidade é feita através do ar ao início até diziam que era através dos objetos sabem uma coisa curiosa que eu vou vos contar na altura também fiquei amedrontado. o vírus vinha aí uma coisa toda, toda maluca e a gente mudou aqui um bocado de tema e eu pensei que os carteiros iam todos vocês estão a ouvir? Estou, Vocês estão a ouvir? Cabraste, a cabraste. É, Falhou bom. só agora um bocadinho. Gostaste dos carteiros, qualquer eu, coisa? Eu, eu ia dizer, eu ia dizer. Quando foi esta situação quando apareceu a pandemia? Eu pensei que os carteiros iam todos morrer. Os carteiros. Os carteiros continuaram a trabalhar. Bom ponto. Bom ponto, bom ponto. Realmente não, a malta é, porque, andava a ir às compras que é que viram... e a lavar, a lavar a fruta quando chegava à casa e, e a lavar os pacotes de plástico Exato. e a lavar tudo, mas as cartas realmente também eram um meio de transmissibilidade. E eu não via nenhum carteiro a morrer, sabem? E aquilo começou -me a meter muita espécie porque uh, eu fui começar a ver dados estatísticos, comecei a investigar e fui ver dados estatísticos e fui perceber quantas pessoas da minha idade morriam em Portugal uh, nos anos anteriores à, ao aparecimento de Covid. E depois, efetivamente, reparei que naquele ano de 2020 tinha morrido menos gente da minha idade do que tinha morrido nos anos anteriores, é, porque tem uma lógica, as pessoas ficaram confinadas, não houve tantos acidentes, não houve uma série de, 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 de situações, e aquilo tudo, aquilo começou-me logo a, me, a meter espécie logo desde o início. Portanto, eu, desculpem eu ter mudado aqui a retórica que estávamos não, não, a falar do Brasil e passámos aqui logo é, é, para as vacinas é, é, e, para, e para este momento. Este... Não, tranquilo, tranquilo. Deixa eu só dar aqui um. tá travando agora um pouquinho, ver se vai voltar. Pronto, voltou. Eu vou uhum. dar aqui só um boa noite para a malta, mas em especial tem que dar aqui um boa noite para uma pessoa, que é o Coelho Albino. É o, é o rapaz que tanto falou do... do Nuno Pereira, tanto falou de trazer alguém do ADN. <laughs> Muitíssimo obrigado, Coelho. A gente tarda, mas não falha. A nossa agenda é um pouquinho cheia, isso é muito bom, né? A gente tem episódios já pré-marcados aí. Para as próximas semanas. Então, às vezes, é difícil encaixar um pouquinho, mas pronto, surgiu uma oportunidade. A gente já conversou antes, tá? Até para o Coelho e para toda a malta saber. A gente já conversou antes com o Nuno. A gente vai ter um papo hoje. Talvez não aprofunde tanto quanto a gente gostaria, mas tem um porquê. O porquê é que o Nuno vai tentar vir aqui no estúdio para esse papo presencial, para a gente ficar mais à vontade. É, marcar uma data e um dia que ele possa, que a gente possa também, ele tem as responsabilidades dele, a gente tem as nossas, mas vamos tentar casar as agendas e ele vem aqui para o estúdio, porque a gente sabe que o presencial é sempre melhor, mas cara, a gente precisava conversar com ele, vários assuntos aí quentes para a gente conversar, então vou aproveitar que só para dar uma boa noite para o restante da malta que falou, o Marvius falou aí bem antes, né, 8h26, já estava dando horas boas, o Luiz Correia está sempre com a gente também. Andando aí, boa noite, gente boa. Restaura PT. Deve ter malta também que nunca comentou aqui. tá vindo por conta né, do Nuno Pereira, é, do ADN, da Associação Hábeas Corpos também. Então é malta que eu já vou começar a pedir de agora, malta. Enquanto estou lendo os comentários, você tem um tempinho para se inscrever no canal. Única coisa que a gente pede, a gente está aí com uma, com uma hashtag que não divulgamos ainda, né, Marquinhos? Mas vamos divulgar que é rumo aos 10 capas. Então a gente quer chegar aos 10 mil inscritos no YouTube, já passamos aí de 9.100. Né? Na última live, a gente tá, não estava nem com 9 mil, ou seja, de, da última live para agora, já passamos aí dos 9.100, mais de 100 inscritos em, um, em um, um dia, um dia e meio, dois dias. Então, malta, se você não é inscrito no canal, para você se inscreva no canal, dê essa força para gente. Daniel Baixo também tá sempre com a gente, principalmente lá no Instagram também, comentando nossos vídeos. Hoje saiu o saiu corte novo, hoje saiu o Reels novo também, um Reels um pouquinho polêmico, né? Que é, é o Reels do Duarte dizendo que Portugal não é tão seguro assim como a malta acha. A malta tem malta batendo nele, tem malta confirmando. Inclusive, tem um rapaz que disse que foi assaltado duas vezes nos últimos seis meses. Eu falei, eita, Porra, é prova social. Esse é prova social mesmo. Esse vive em Lisboa, é complicado esse... ver em Lisboa. É, é isso. Boa noite, Daniel. Hoje mais cedo. Hoje é até meia-noite. pronto Hoje não sei se vai ser até meia-noite com ele, mas já está já, já prometido que a gente vai ter um papo mais profundo com o Nuno em algum momento. tá e aqui pronto para ler os comentários aqui para a gente começar a fechar. O restaura diz para mim não digo só um pouco e amanhã veremos se vale a pena ouvir o resto. <laughs> Graçada mal também é honesta <laughs> nos comentários <laughs> ah, e que vocês são a favor da legalização da venda de cannabis em Portugal como na Holanda. Deixa essa pergunta já já para a gente responder então já já R Ferreira a gente responde essa pergunta respeita opinião ainda bem que se respeita tranquilo Isabel Ribeiro também não lembro de ter visto aqui comentando Zuga seja bem-vindo Isabel muitíssimo obrigado, obrigado. Um, Alex P também mal tá respondendo a pergunta do R Ferreira Luiz Ferreira também dando boa noite boa noite Luiz Ferreira Sara Fernandes está sempre com a gente também nossa querida uh, escrita de Ponte de Lima né? do Vilarinho das Donas grande lugar, acertei o nome? Vitorino das Donas Victorino. foi quase foi quase. <laughs> Pilarinho, Vitorino, tem que lembrar disso, Vitorino. Felipe Pinho, belo convidado aí, já é um, um, um ganda fã aí do, do Nuno Pereira. Nosso querido amigo diretamente do Rio de Janeiro, nosso membro Alisson. Um abraço, Alisson. Boas, Mata, boas, Malta. Amigos de batalha, tá aí o perfil dele. Boa, Alisson. Um abraço. Mais 15, eu não sei o que, que é isso, mas já vou pedir like. Malta, deixe o um like também. Você que tá achando, você que já é inscrito, não tem nada para fazer. Deixa o like aí para mais malta, uh, o algoritmo né? espalhar para mais malta, para mais malta assistir essa live, porque é verdades serão ditas aqui. De verdade já foram ditas, né? O Nuno já começou pesado indo para Lula, para vacina, para o bichinho. Vamos embora. Falando dos carteiros. <laughs> o Luiz Fernandes não vale a pena enervar. O Sam Laurie também tá sempre com a gente. Boa, Sam Laurie. Um abraço. Samuel, né? A gente Descobriu o nome dele lá no Rumble. Grande Samuel. Um abraço. O Coelho diz. O Nuno devia ser convidado o mesmo número de vezes que o Gaspar foi, no mínimo. <laughs> oh, é isso, Coelho. Um par, não imaginava. Um então já podemos esses marcar fãs, mais 12 fãs, conversas aí, ó, oh, Nuno. Estes fãs são todos meus do Twitter. Do Twitter. O <laughs> Twitter está grande, grande. Tá a bombar mesmo, o meu Twitter. É isso? E eu não faço nada de especial, só, só escrevo a verdade. <laughs> isso, é, é, mas hoje, a gente estava até conversando sobre isso, tá, uh, Nuno? Eu falava com o Marco. Eu, eu acho que foi o Marco que falou isso, inclusive, que hoje não, precisa, não tem muito diferencial. Precisa, precisa sei lá, é, pular numa banheira de Nutella, é, pintar a cara com algumas coisas. É só falar a verdade que você já é diferente. Não é? Olha, mas, mas é exatamente... Mas é assim, eu devia aproveitar esse tempo para, por exemplo, falar de transportes públicos, da regionalização, de, de, de uma série de, de, de políticas que deviam ser locais e até nacionais. Poder falar do aeroporto. Hoje em dia já nem é tema aeroporto, mas ainda bem que está meio, assim, meio pós-esquecido. Mas é assim, estamos com temas do wokeismo. Isto é um autêntico wokeismo. É uma agenda que está a ser implementada do woke's de gente psicopata. E eu não gosto de usar essas expressões, mas são efetivamente pedófilos, são gente que anda à caça das crianças, e só quem ainda não conseguiu ver a agenda e quais são os objetivos finais disto é que não consegue acordar. Para... Porque repara, eu vou-vos vou, vou conversar uma coisa. Eu, há cerca de dois anos atrás, quando tomei a Pílula Vermelha, que a gente percebe que é a Pílula Vermelha, uhum. eu sentia-me completamente maluco quando falasse com algum tema destes que estou a falar convosco agora. Sentia-me uma pessoa completamente uh, ostracizada, completamente à parte da sociedade. Eu tinha de sair, eu tinha de contactar com o mundo, eu tinha de vir à Matrix, não é? Como, não À Matrix, como se costuma dizer, porque efetivamente estava uh, assoberbado de informação e sem conseguir transmiti-la porque não havia ninguém que me entendesse. Ok? Uh, felizmente, felizmente, isto vai começar a abrir e vamos começar a, a, a dar muito mais, muito mais. As pessoas vão começar a perceber, infelizmente vão começar a perceber uh, uh, com aquelas velhas expressões a levar no pelo. Quando começam a levar no pelo é que começam a perceber efetivamente para onde é que isto caminha. E uh, agora eu vou aproveitar a pergunta que um colega deixou aí relativamente ao cannabis e até respondo já. Eu não sei se o colega perguntou se tem a noção daquilo que se está a passar, por exemplo, relativamente ao Fentanil, Fentanil, Fentamil, Fentanil, uh, fentanil uh, nos Estados Unidos, e a quantidade de vidas que já destruiu. Uh, eu não sei se ele tem a noção disso. E relativamente ao cannabis, a. Para... Apesar de parecer que é uma, uma droga inofensiva, que é, que é, é o primeiro passo para a abertura de todas as outras drogas. E se já está em abertura na Holanda, eu sou a do cannabis, se a ser a favor do cannabis, mas reparem, tem que ser com receita médica ou com prescrição médica da necessidade dessa pessoa de consumir cannabis. Se eu tiver cannabis liberado, eu talvez daqui por uns tempos eu não porque tenho a perfeita noção do que é que faz em termos de, de fumar isso em quantidade, uh, mas a destabilização que isso vai trazer a nível, a nível de sociedade. Reparem com miúdos de 18, 19, 20 anos, não é? uh, com essa liberdade de, de poder adquirir cannabis, pegam num carro, pegam numa alguma coisa, passam-lhes assim aqueles 5 minutos pela cabeça e a destabilização da sociedade vai ser muito maior. Não vai haver qualquer tipo de controle, que é efetivamente isto que eles querem, liberalizar as drogas, Uh, liberalizar a transexualidade e implementá-la nas escolas, liberalizar as, as, os alimentos com com, uh, com, uh, com, uh, com algum de, de mosquitos e de, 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 de portanto, de agora falha o nome de insetos, de insetos, de insetos. Uh, portanto, isto é uma destabilização total da sociedade que a agenda está a implementar e quem não conhecer a agenda vai sofrer quem não quiser conhecer a agenda globalista vai sofrer, porque até agora nós que fomos conhecendo a agenda globalista fomos nos desviando aos pingos da chuva. Só que se nós não acordarmos as massas, se não nós não trouxermos as massas para o nosso lado, nós também vamos acabar por sofrer. Vamos é sofrer muito menos, não tenho dúvida nenhuma, porque eu souber onde é que as pedras vão cair eu vou -me desviar delas. Não tenho dúvida nenhuma. Só que isto oh, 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 é uma simplificação. No... Sim, continua. O, um, só, só, só para ajudar também aqui ao debate, porque eu acho que este, até, até foi fixe começarmos com este tema, porque só quando se discorda é que se aprende, e eu, e eu, e eu nesse, nesse caso aí tenho uma, uma opinião um pouco diferente, particularmente relativamente ao cannabis. Eu, é. eu acho que o, o cannabis é uma linha uh, demasiado atrás para se fazer aí a linha, nem sequer é sintético, é, na minha perspectiva é uma lei bastante paternalista. Na minha perspectiva, atenção, eu sou, eu, eu sou libertário, uh, eu tendo mais para o conservador, é verdade, mas eu sou bastante libertário nestas questões. E, e, e para mim é uma lei bastante paternalista, é quase como impedir as pessoas de tomar chá, porque aquilo é uma planta, na verdade. Uh, não existe absolutamente nada de sintético nela. É óbvio que uh, as consequências de tu fumar cannabis ou de tomar chá não têm nada a ver, mas no fundo é. É, não deixa de ser uma planta natural. Uh, e eu acho que tratar as pessoas como crianças, em vez de as fazer responsáveis pelas próprias. Uh, a se tornar responsáveis e, a, e, e, e as fazer assumir as consequências das suas decisões. Uh, na minha opinião, nunca é uma boa decisão. Não, não sei se, se concordas comigo nesta, nesta perspectiva. Eu, eu concordo porque eu sei que tu és uma pessoa responsável e tu sabes que tu és uma pessoa responsável para te deixar à vontade. Quantas vezes é que eu fumei charros? Pá, posso dizer algumas. Não tenho, não tenho qualquer tipo de problema em, confi em confirmar isso. Isto vai ficar gravado para o futuro e depois vamos fazer tipo o André Aventura, que quando era mais. Uh, sabes, que muitas vezes foi, sabes que muitas vezes foi por diversão, foi por ser proibido, foi por, um, por, por estar em, em conjunto com, com outros amigos, foi por ser proibido, percebes? Uh, se te disser assim, eu hoje tenho acesso e não quero, uh, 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 torna-me mais responsável. Talvez torne-me mais responsável, mas porque eu hoje tenho outra noção. Agora, se pegares nisso como uma massificação. Eu até que posso concordar contigo com o tipo de erba, eu, eu, eu fumo tabaco, percebes? Uh, qual é que será Exato. a diferença de fumar, uh, fumar o tabaco ou fumar cannabis? Pa, acho que há aí uma linha de e lá está, aqui volta outra vez a medicina. Se for uma medicina séria, que não seja aquela medicina terceira daquilo que já estão a fazer cá, que é o cultivo da cannabis para comercialização, uh, uh, podemos ver aqui duas partes de, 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 de interesse no negócio. Porque também, se for proibido, e eu não sei qual é a, a maleficência, não estive a estudar a, pró, a pormenor, a maleficência do, do, do cannabis. Se eu fumar todos os dias ou se fumar uma vez de mês a mês, para, para curtir a onda, estás a ver? Um, pá, não sei. Só que assim, eu sei a minha responsabilidade, mas não sei qual é que eu vou incutir aos meus filhos. E posso dizer que, se fosse livre, eu, os miúdos agora com 15, a 16, 17 anos estavam a desmontar isso E eu, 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 eu estou a falar assim, a desmontar disso, que é para também eles apelar a eles. Este, este tipo de discurso, que já não sou assim tão jovem, mas este tipo de discurso, que é, se for se for fácil, eu não sei quando é que eles queimam o um fósforo, desculpa a expressão, porque assim, se eles fumarem continuamente, o que é que eles fazem ao cérebro? Porque também não há estudos sobre isso. Ou seja, eu até concordo com o teu limite, poderia até ser liberalizado. Hum, será que vai fazer bem à sociedade? Só que eu sei outra coisa mais, Marco, é que isto é o primeiro passo para liberalizar tudo o resto. Isso não tenho dúvida nenhuma. A partir do momento que eles deem o um passo para a cannabis, vai ser a heroína. E repara, neste fentanil, que as pessoas que não conhecem, nos Estados Unidos entram pelo México, entra aos sacos, aquilo é produzido na China, grande parte dele, e entra pelo México. Aquilo já destruiu famílias. E vou-te dizer, tu podes tomar um comprimido de fentanil e quinar logo, que é para, que é para eles perceberem a nossa linguagem, podes quinar logo só com aquilo é de tamanho de uma aspirina. E pior, eles fazem aquilo tipo com cores de arco-íris, azuis, amarelos, vermelhos, etc. Não sei se um miúdo de 10 anos se pega naquilo e se morra à primeira. Que tem acontecido nos Estados Unidos, percebes? Tem destruído famílias. Isto tem que haver regulação. Estás a entender? Eu não sei se sou sei, um sei, especialista sei. nesta área para te dizer que o cannabis até poderia ser bom. Não tenho dúvida nenhuma. Está provado que as, as beneficiências do cannabis regulado e com as doses certas, que faz bem espiritualmente, que faz. É isso, bem, é isso, é isso. Que, não que acalma a pessoa. Quase que dizia assim: é quase como tomar um chá. Mas quantas vezes aqueles é vão tomar chá? Estás a perceber? Não, eu não tenho Escola, problemas nenhuma. com, -te com a tua posição. Eu, eu, acho, eu acho a tua posição, na verdade, eu acho realista, para te ser sincero. A minha é mais ideológica do que a tua. A tua é realista, eu acho. Porque a tua, efetivamente, provavelmente estás certo, ok? Provavelmente se liberalizássemos totalmente, uh, como seria a minha ideia relativamente a uma planta. Provavelmente está certo, ok? E dada a cultura de responsabilidade que nós temos em Portugal, em que nos tem que dizer tudo aquilo que nós temos a fazer em vez de pensarmos pela própria cabeça, provavelmente está certo. Eu acredito, no entanto, em dar passos. Por exemplo, esse passo de ser uh, apenas possível de obter a partir de uma de uma receita médica. Acho um bom primeiro passo. A ver no que é que dá. Sempre com a opção de voltar para trás. Então, na verdade. Eu acho a tua opinião mais realista do que a minha, para te ser sincero. Mas a minha opinião é que claro. porra, ilegalizar uma planta, porra, é, é, é muito estúpido. E só provo o quão crianças nós nos tornamos para ter o Estado nos defender de uma planta. E acho que não há maldade nenhuma nela, para te ser sincero. E aliás, ela está a ser produzida e há muitos grandes investidores que estão a fazer. Eu desconfio também dos interesses desses investidores, mas já estão a preparar alguma. Mas de qualquer das formas, eu acho que isto tudo deve ser regulado. Regulado. Do lado e não liberalizado, apesar de eu gostar do, da nossa liberdade. Só que, que eu te digo, tenho a minha consciência, eu sei que eu sei até onde é que posso ir. Uh, eu também vou dizer, vou dizer sinceramente: a gente também pode dizer, Apá, posso beber um Cardu, posso beber um copinho, que é o que eu faço de vez em quando, estás a perceber? Mas se eu pegar na garrafa, já sei onde é que eu aterro, não é? Mas isso é a minha responsabilidade. Mas sei que eu, se der isso um meu de 18 anos, e se lhe der uma garrafa para a mão, uh, muito possivelmente ele nem chega a casa. É, é, é tão simples quanto é, sim. Boa. Deixa eu então fazer o seguinte agora aqui, só eu selecionei Malta. <laughs> Muitos comentários, obrigado aí Malta, interagindo. Quase 50 pessoas com a gente a assistir aqui. Obrigado Malta pela audiência. Repito, Malta que não está inscrita no canal, dê essa força para a gente. Deixa eu dar aqui um boa noite para a nossa querida, só Maria, Maria Borboleta, acesse para a gente. Está no nosso grupo também. Já, já Malta, eu vou soltar o link do nosso grupo do WhatsApp. Uh, já temos aí, acho que 30, 40 pessoas já. É, coisas que a gente, às vezes, tem dúvida. É, hoje, por exemplo, a gente soltou um vídeo em primeira mão para a Malta, que está no nosso grupo do WhatsApp, nossa comunidade do WhatsApp. Eu vou já soltar o grupo, mais 50 pessoas agora, 52 pessoas com a gente. Então, já, já, fiquem ligados nos comentários. A, a sua Maria está lá com a gente também, dando feedback, comentando alguns vídeos que a gente faz. E já vou aproveitar para essa primeira pergunta aqui do nosso é, recente membro, Gabriel Branco, ele pergunta o seguinte: boa noite, fale um pouco sobre o que é o ADN. Tinham algumas pessoas perguntando, Nuno, o que era é o ADN que eu tinha colocado ali embaixo. Eu coloquei agora Alternativa Democrática Nacional Partido, mas, por favor, fale um pouquinho mais do ADN para Malta, ADN Portugal, e como é que você está inserido nesse contexto. Olha, então é assim: uh, o ADN foi. Um, não é um, é um partido novo na sua designação, mas foi um partido que saiu do antigo PDR, do Partido Democrático uh, Renovador, um, okay. que era um partido que era muito constituído por advogados, uh, era, uma, era uma classe, porque vinha do antigo Marinho Pinto, uh, não sei se se lembram, quando concorreram às eleições europeias e depois uh, conseguiram, uh, depois o Marinho Pinto, já acho que já foi com o MPT, porque ele acho que na altura já não estava no PDR, ou foi quando formou o PDR, quando já estava como Eurodeputado, acho que é assim a história e portanto foi quando nasceu o PDR, que nasceu nas mãos do Marinho Pinto só que entretanto, o Marinho Pinto entretanto saiu e, um, e o Bruno Fialho, que é um excelente pessoa que é o Presidente do Partido um, renovou então o Partido deu-lhe um novo nome uma Alternativa Democrática e que ficou com esta sigla de ADN que é aquilo que a gente quer manter e posso-vos dizer que é o Partido que mais defende o antiglobalismo em Portugal. Vou ser sincero: há outro partido, mas é mais à extrema-direita. Portanto, o ADN nem sequer é a direita, é a direita porque não, não, não segue as políticas de esquerda. É um centro-direita, mas existe também um partido ali. Eu não sei se vocês sabem que existem 25 partidos em Portugal inscritos. Existe um partido uhum. também que é muito mais à direita, que é o ERGT, que é um partido de extrema-direita. Mais nacionalista, muito muito nacionalista, e também defende muitas das causas de, de, do antiglobalismo. Uh, temos que ser honestos e temos que ser sinceros nas, nas, nas políticas que, que vamos vendo. Mas o que é certo é que nós é que uh, temos colocado vários cartazes, tanto sobre a ideologia de género nas ruas, não são muitos, são com, são com as verbas que o partido tem, uh, e agora estamos com vários cartazes, uh, de, se não me engano, dois em Lisboa, um em Faro e um no Porto sobre, efetivamente, aquilo que as vacinas têm feito, que é enchido hospitais e trazido uh, imensos uh, ataques cardíacos e AVCs. Uh, eu não sou médico, como vocês já perceberam, eu sou engenheiro informático, mas tenho dentro do partido dois dos melhores médicos uh, que foram também segregados e foram castigados. E quero dar já aqui, aqui, aproveito, que a doutora Margarida Oliveira, que é uma das grandes uh, resistentes, desde o início, desde o início, que ao contactar o André Dias, que também é um, um dos grandes resistentes, mas não pertence ao partido, mas a doutora Oliveira pertence, a doutora Margarida, foi uma das grandes resistentes e se não me engano ela teve dois processos disciplinares na Ordem dos Médicos, neste momento ainda está a abraços com isso, e foi uma das fundadoras do dos Médicos pela Verdade, eu acho que é assim o nome, e é uma das conselheiras nacionais do partido e tem sido uma grande resistente dentro do, do partido e dentro da resistência, e dentro daquilo que nós estamos sempre a tentar fazer, que é, ele fez várias conferências, uh, esteve em vários sítios, se não me engano, ele esteve na conferência de Coimbra, esteve ainda há pouco tempo uma conferência em Viana do Castelo com a Aves Corpos, uh, e tem transmitido sempre a mensagem, e tem-nos dito coisas fabulosas, porque uh, uh, a nossa imunidade natural e os nossos alimentos, nós somos aquilo que comemos. Basicamente, essas são as palavras dela, mas ouvi-la é qualquer coisa de, fa de fantástico que a doutora Margarida. Um, uma excelente profissional, uma excelente médica, e foi ela que assinou ainda há três dias, um, portanto, aquela carta, agora não sei qual é o nome, mas eu tinha aqui, que era a carta, uma carta aberta aos médicos para se juntarem, que eram 53 médicos, e questionarem o governo relativamente à, portanto, à, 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 à duplicação de ataques cardíacos num ano, ok?, uh, e ela assinou essa carta juntamente com o Gabriel Branco, que são pertencentes ao ADN, e juntaram-se nesses 50. Eu sou, que são 53 médicos, agora não estou a crer, mas eu tenho aqui, isso foi a Ciência e a Ética, e é uma carta aberta relativamente aos infartos de maior cardio na, na, na população portuguesa. Posso-vos dizer que já vai com 82 signatários, portanto, são 82 médicos que questionam o INEM, questionam o INEM, não questionam a Direção-Geral de Saúde, relativamente às chamadas. Que têm sido feitas hum, chamadas por, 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 por ABCs e por ataques cardíacos. O oh, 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 nono, se, antes de entrarmos nesta questão do Covid, podias dar aí uma. uma, uma já falaste do ADN relativamente a ser antiglobalismo? Eu acho que isto uhum. está bastante claro na, na vossa mensagem. Tá. Consegues dar assim um, um resumo bem rápido dos outros princípios fu fundamentais do, do Partido ADN? Ou então, se vocês têm como principal objetivo simplesmente focarem-se mais na, na, na questão do antiglobalismo, também não há problema nenhum. Não, neste momento temos focado muito, muito, muito no globalismo. Quem fez a pergunta, eu aconselho, aconselho sinceramente a, a, a visitar-nos a visitar o nosso, o nosso... Eu só estou aqui à procura da vossa janela, já encontrei. <laughs> por isso é que está aqui Mostra um aí site, Mostra o site, Rodrigo. Mostra aí o site. mostrava mostrava uh, O ADN, podem ver o programa político que está. É um programa político que tem lá isto tudo inserido, é extenso, é muito extenso. Tem lá o antiglobalismo todo, por partes. Uh, portanto, e... Uh, uh, agora nós focamos mais sobre... Tá, cá está aí o excesso da mortalidade. Uh, temos ali, temos ali também a Lula da Silva, que nós não o queremos cá, mas efetivamente estamos a achar extremamente piada ele vir cá agora e ter que, e ter que discursar na Assembleia da República. E, portanto, saem várias notícias, saem várias notícias sobre tudo o que é antiglobalismo no nosso site. Um, tivemos ali um artigo de opinião que foi um ataque porque nos fizeram, porque é mais. Eu aproveito que está aí esse ataque do artigo de opinião do nosso presidente, que esse ataque foi feito efetivamente à doutora Margarida por, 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 por várias pessoas, que, que eu também, também estava junto, uh, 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 mas foi feito pelo Partido da Associação, do, presidente, do, partido, do presidente da Associação Gáveas Corpos, que era um dos nossos, uh, portanto, também era militante e era. Um, Presidente o Conselho Nacional do ADN que quis sair, e porque fez um ataque um bocado pesado, porque a resistência já, já não é muita, mas foi um ataque pesado. Uh, não é, não é, uh, tem que, eu tive de discordar, mas não o fiz publicamente, estou a fazê-lo agora, discordo, porque inclusive foram feitas frases do género, uma infestação de maçons dentro do partido. A única pessoa que foi acusada de maçonaria foi efetivamente a doutora Margarida Oliveira. Uh, que é uma pessoa que tem estado desde o início da resistência. Uh, e aproveito para esclarecer de certeza, alguns estão curiosos por causa disso, daquilo que de deu, que eu sei das minhas possibilidades. Uh, a doutora Margar Margarida Oliveira sempre, sempre fez tudo aquilo que é positivo relativamente, nunca deu nenhum sinal de ser agregada ou daquilo que eles chamam de oposição controlada. Doutor Margarida Oliveira, eu pego no telefone e esclarece-me todos os assuntos. É óbvio que eu não lhe vou perguntar se ela é do Porto, se é do Benfica, se é do Sporting, se é da maçonaria, se é daquilo que ela quiser. Enquanto as pessoas estiverem ao meu lado e seguirem as políticas que estão a ser seguidas pelo ADN, eu vou estar dentro do ADN. Já disse isso várias vezes ao Presidente do Partido. Aliás, eu aproveito para vos dizer que eu... Uh, uh, todos nós somos políticos o presidente do partido isto no congresso no segundo congresso nacional ao, a, antes, antes quando me convidou para ingressar no partido que eu o que já está a fazer um ano que eu ingressei no partido ele convidou-me quatro vezes para ser coordenador distrital do porto eu disse sempre assim, papai não quero ser político não quero porque eu tenho uma profissão tenho que trabalhar ganho dinheiro tenho, tenho a minha família para criar não quero ser político mas chegámos a uma altura que todos nós temos que ser qualquer coisa vocês têm de ser jornalistas porque repara não temos comunicação social, vocês são melhores jornalistas do que qualquer jornalista da CNN, não tenham dúvida nenhuma disso. E eu vou ser melhor político do que todos os políticos que lá estão, também não tenham dúvida nenhuma disso. Enquanto -também, não é a... difícil, mérito, não, também não é difícil, sentir a mérito, também não é difícil. Nem precisas conhecer muito, porque assim, enquanto eu vos vender, entre aspas, estas políticas anti-walkismo, anti-esquerda, anti. anti Elas anti... agora até são de esquerda e são de direita, porque ainda hoje vi duas notícias da Iniciativa Liberal, que isto é de bradar aos céus. Uh, uma delas era a da cannabis, que discordo profundamente. Outra delas é eles apoiarem completamente o transformismo. Uh, uh, basicamente, quase uh, uh, apoiam o apoiam, apoiam um movimento LGBT, trans, trans, uh, transexual e mais não sei o que Eu não desapoio. Reparem uma coisa: eu não desapoio. Tens 18 anos, ao meu amigo. Estás à vontade para fazeres o que tu quiseres. Agora, não Exatamente. vais pôr o meu filho com 6 anos, uh, que ele se chama -se Manel, e vais pô-lo chamar Maria. Nem penses nisso. Porque nós vamos para a rua e aquilo que tu perguntaste há pouco se eu parti alguma coisa, talvez esse seja o extremo onde eu vá partir alguma coisa. Por acaso não <laughs> tenho filhos com seis anos? Por acaso não tenho filhos com seis anos. Mas se tiver, vai ser nessas situações. Porque se a lei. Porque repara uma coisa: a Constituição da República Portuguesa, no artigo 43, proíbe toda, todo, tudo o que é ideologia, seja religiosa, seja clubística, seja o que tu quiseres. Percebes? Proíbe a ideologias Ei, deles que metam isto. E já estão a meter devagarinho, desculpem a expressão, já estão a enfiar devagarinho. Porque o caderno pressa, a partir dos 12 anos, eu peço sempre, não vou dizer que é a idade dos meus filhos, mas eu peço aos meus filhos que me tragam qual é a matéria. Porque isto vai dar muitos problemas. E depois ainda é mais ridículo no Partido Socialista. Eles não têm funcionários nas escolas para poder fazer cobertura uh, nos recreios. E vão criar um elemento que se responsabilize pela. Pela escolha do um miúdo de seis anos que hoje apetece e acordou, e é Maria, e amanhã é Manel. E reparem outra coisa. Eu felizmente posso dizer que os meus filhos, até muito tarde, é que souberam o que é que era o Pai Natal, mas isso sou eu que lhes digo o que é, que é o Pai Natal, não é o Estado. Okay? E eles não vão dizer o que é que é o Pai Natal, sou eu, porque isto tem uma agenda: tem a agenda globalista que vocês conhecem para quem nos está a ouvir e quem não conhece. Tem que começar a conhecer o que é a agenda globalista e o que é o Fórum Económico Mundial. E o objetivo final disto é pedofilia. Isto é o objetivo final, que é a pedofilia. Acontece nos Estados Unidos, acontece tráfego humano, acontece pedofilia. E é exatamente isto. Já não vamos entrar aqui nas listas Epstein, nem eu tenho aqui agora à mão documentos para vos mostrar, porque é assim, isto é tão escabroso, tão escabroso. E, e, e vou-vos contar uma história. Eu, quando há, há um ano e meio, como vos disse, quando, há dois anos, quando me que caiu, caiu a ficha. Eu parei uma vez numa investigação sobre a Cruz Vermelha e é assim qualquer coisa de muito mal. E eu não estou a falar na instituição Cruz Vermelha a globalizar, cá está. Não é por eu ter apanhado determinado documento ou determinado elemento que trabalha na Cruz Vermelha ou que trabalha em algum sítio, não é? Que posso falar mal da instituição. Tenho, tenho certeza absoluta que 99% da instituição funciona na perfeição. Agora, há situações que não funcionam na perfeição. E vou-vos aproveitar para outro exemplo, para depois vocês também me deixarem respirar um bocadinho. <laughs> Neste mesmos casos de pedofilia, em que toda a gente diz que os padres são pedófilos, aproveitaram a comunicação social, aproveitou, porque eles querem destruir a religião. É exatamente isto que eles querem fazer. Reparem, foram buscar casos 1900 E atenção, eu não estou a defender a pedofilia nem um pouco, mais ou menos. Vocês já perceberam que eu estou todo, totalmente contra isto. Mas pegaram numa instituição que 99% dela faz bem. Tem os grupos de escoteiros, tem uma série de associações, tem a, tem a parte religiosa, tem as comunhões, tem as. as aos sábados, agora falha o nome, as catequeses. Uhum. Tem toda uma comunidade montada de praticar o bem, de constituir família, de ensinar o que é que é a, a, a agregação, a, portanto, social, não é? Porque isto é um ensinamento, a nível religioso, é um ensinamento, independentemente da fé de cada um. A forma de construir e de ligar as sociedades, a religião é efetivamente isso. Já sabemos que a religião tem muitos podres, mas nós não podemos globalizar todos os padres como quiseram fazer na comunicação social e quase crucificá-los todos por casos que começaram em 1970. Porque, assim, se querem fazer, falar mal, vamos falar nos casos de pedofilia e de, e de matança do Canadá do século XX. E não vai há muito longe vai para aí a 60 ou 70 anos. Desde o pai do Trudô, ok? Desde o pai do Trudô. E ali víamos que eles matavam tribos completas. Eles, Sim, eles até encontraram uma, uma escola. Então, eles não. até encontraram uma escola com uh, mass graves, não é? Uh, valas comuns, Sim. com centenas e centenas e centenas de pessoas que as mataram na altura. Exatamente. e depois vieram pedir desculpa com isso tudo também o Trudeau aproveita esse tipo de coisas às vezes para, sim, para, sim, sim. para chamar mas a, a atenção só faz, só faz aqueles cortes e só põe aquilo que lhes interessa mostrar mas efetivamente sim. quem estudar um bocadinho e eu não sou grande estudioso, mas vou descobrindo as coisas quando, quando começo cada vez a descobrir mais pá, às vezes tenho que parar porque efetivamente certo. é tão mau tão mau, e quando eu falei que Cruz Vermelha não é instituição Cruz Vermelha nem é instituição da religião sim, católica sim, sim. completa, nem é nem é. Reparem, se nós quisermos mesmo crucificar, crucificamos a ONU, que, que pratica estes atos, e já não são um ou dois ou três esporádicos. A própria ONU e os seus elementos, pelo mundo inteiro, têm feito grandes atrocidades. Já pelo já seu, o seu administrador-geral, ou como é que ele se chama, o senhor António Guterres que tem só dito Aliás, eu acho que estou aqui a dizer verdades, ele só diz mentiras. Portanto, estamos os dois completamente dos lados opostos. Já nem vou entrar agora aqui nas alterações climáticas. façam aí mais uma rodadinha, é? só para eu beber um bocadinho. Não, não. Vai, vai, vai Marquinhos. É, Complementa aí, Marquinhos, que é Vamos tentar nos manter num, num tópico em si. Também, também é, é o, é o, é o thumbnail do vídeo de hoje, é a ideologia, não é a ciência. Então era por ir falarmos um bocadinho mais sobre isso. O que é que está a acontecer atualmente? A malta já deve estar a par das notícias. Mas uh, foram lançados um conjunto de projetos de lei pelo PS, pelo, pelo, uh, pelo Livro, pelo PAN, se eu não estou em erro também, e, e até um dos chega, mas acho que numa perspectiva diferente, de fazer uma, uma casa de banho comum ou algo assim do género, uh, para de alguma forma introduzir alguns conceitos de ideologia de género nas escolas, ok? Um, e, e a verdade é que isso já vem de trás, não é, Nona? Porque mesmo na minha altura. Não havia cidadania ou género, nem sei como é que se chama a disciplina, mas havia uma coisa chamada Manual de Inglês. E o objetivo do Manual de Inglês é ensinar inglês. No entanto, eles, para ensinar inglês, têm temas, não é? Eles colocam temas. E colocam temas como vamos discutir a União Europeia. É óbvio que o objetivo ali é fazer as pessoas falar do quão fantástica é a União Europeia e, e, e fazê-los acreditar que nós vivermos numa sociedade. Pluralista, mas que ao mesmo tempo vai ter que responder tudo para indivíduos não democraticamente eleitos, é o mais correto. Uh, e depois vamos falar de outros temas, vamos falar de sexualidade uh, com miúdos de 14 e 13 anos para aprender inglês também. Então eles já utilizavam estratégias, uh, mesmo que não tão explícitas, para provocar estas discussões e de alguma forma influenciar o pensamento e influenciar a ideologia nas escolas. Mas a pergunta que eu te faço é. É assim, Nós não conseguimos uh, parar este movimento. Este movimento, no máximo, nós, uh, ele está tá em andamento, uh, esta ideologia de género está como está e infiltrou-se em todas as esferas da nossa sociedade. Uh, por mais que nós queiramos, uh, agora o máximo que podemos fazer é combater de volta, já não há parar, já não há parar. Isto já, já, o máximo que podemos fazer é colocar-nos alguma coisa à frente, porque ele já não tem travão. A, mi a minha questão aqui para ti é. Qual seria a melhor forma de lidar com isto agora? Porque, efetivamente, tu tens nas escolas, mesmo eles não querendo influenciar, tu vais ter escolas com miúdos a dizer: Não, professora eu a partir de agora sou a Sofia. Eu sei que os meus pais me chamam nono, mas a partir ao... de agora eu sou a Sofia. Ao comentário então, é... do Gabriel. o comentário uhum. do Gabriel. Temos casos no Canadá, crianças nas escolas se identificam como animais. E professores não fazem nada por isso. Não ao podem, que há crianças não, pode fazer. A... não podem fazer. Claro, porque é assim, é óbvio que as crianças com seis anos. Nunca fingem ser alguma coisa que não são, isso é impensável. Uma criança fingir ser alguma coisa que não é, isso nunca soube falar. Elas nem são os maiores, uh, nem, os, nem são os maiores, uh, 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 participantes do carnaval, nem adoram fantasiar-se e fingir que são super-heróis nem nada. E é óbvio que este tipo de medidas também não vai influenciar em nada. Em nada, o normal desenvolvimento de uma criança com todas as hormonas da puberdade e a confusão da vida natural da adolescência. É óbvio que isto não vai influenciar. O, o, o Piaget, se fosse vivo, hoje já estava aí a regular nas, nas, na, na, no caixão. Um, mas é assim: como é que hoje o ADN e tu, Nuno, como é que, como é que tu propões lidar com isto? Porque a verdade é que. Esses miúdos não são só influenciados na escola, mas vão para o TikTok, são influenciados no TikTok, são influenciados em todo lado. E como é que tu, como é que tu propunhas a escola a lidar com isto, então? É, repara, se, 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 se nós fôssemos governo, era muito fácil para nós. Não tenho dúvida nenhuma quais eram as políticas, porque, assim, não vamos a, a, ao tempo do Salazar em que havia a escola das meninas e a escola dos meninos, nem um pouco mais ou menos, é. mas aquilo que o ADN mais quer, ou, ou no mínimo aquilo que o ADN quer, é voltar há 15 anos atrás, em que tu, tu efetivamente, tens. A nossa escola foi mal. Eu não me lembro de, de me preocupar com sexualidade a partir de partir dos 13, 14, que é quando as hormonas começam mesmo a crescer, não é? Quando a gente começa a ficar uh, um, a gostar dos meninos e as meninas a gostar das meninas, que é a coisa mais normal do mundo, e mais fixe, posso-vos dizer, é tão fixe ser heterossexual. Uh... Blime, <laughs> Mas, me, -me, blime. Blime. Não me interessa, não me interessa, porque vai-lhes <laughs> cair a ficha. Vou-te dar uma notícia. Nós possivelmente com todas as políticas, se fôssemos governo sabemos perfeitamente o que é que havíamos de fazer e é como te disse, mas estava a voltar 15 anos atrás e era perfeitamente normal. Podemos chamar conservador, podemos chamar transfóbico, xenófobo, aquilo que quiserem chamar, não há qualquer tipo de problema. É isto que é dizer, mas Mas que como assim, era... concretiza para mim, desculpa, desculpa, concretiza, só para sermos o mais explícitos mais possível. O... Imagina, tu és, és professor, ok? És professor e vivemos numa realidade em que o ADN é governo. E um aluno chega a tu, na tua sala de aula e diz assim: Senhora professora, uh, eu a partir de agora, eu sei que dizer o nome João, mas eu a partir de agora não sou João, eu sou a Ana, ok? Uh, eu quero que me trate por Ana. E tenho aqui uma carta dos meus pais a dizer que eu devo ser uhum. afirmado como Ana. Como é não, que eu. Eu vou-te explicar como é que. O é que é que acontecia? Fácil. É muito fácil. Eu passo-te a tratar por Ana enquanto fores ao registro civil e registras o teu nome e para registrar novamente o teu nome para mudar são 100 euros. E eu passo-te a chamar Ana. Não tenho problema nenhum. Mas atenção, chamar a Ana não é deixar tirar a casa de banho das meninas. Não sei se me estou a fazer entender. Sim. É que uhum. eu posso te chamar Ana. Tu, tu, pode, tu até podes ser o lobo, mas nunca vais entrar no galinheiro. E é esse o limite. O lobo nunca vai entrar no galinheiro. Não tenhas dúvida nenhuma. E legalmente isto é impossível. Agora, que tu me diga porque assim? Quantos casos conhecias de disforia de género há 15 anos atrás? <laughs> Exatamente. Não, es isso es isso es é es extremamente raro, de isso de é extremamente raro. É raro. raro. Agora começas Não. a conhecer muito mais, porquê? Porque tens as opá, ajuda-me aquelas, aquelas artistas que eram meninas e passaram a ser meninas e vão para os palcos, aqueles que entram nos filmes que eram meninos e passaram a ser meninas e são atores e são atrizes. E repare isto é tudo a ilusão. Eu gostei muito da Disney. Eu quando. Eu... Quando eu era criança, gostava muito da Disney, gostava do Mini e da Mickey, do Mickey e da Mini, desculpa, uh, uh, do Mini e da Mickey, gostava do Donald, gostava dos livros quadradinhos, que até foi mais ou menos importado isto do Brasil, dos livros quadradinhos do Tio Patinhas e etc. Repara, e tu tens um sonho de infância, e isso é fabuloso, é fabuloso. E, e vou-te dizer mais, aquilo que tem mais destruído, por exemplo, em termos de imaginação, a minha esposa, é quando ele começa a contar coisas sobre, sobre o Reino Unido e sobre, e sobre o reinado do Reino Unido percebes? Porquê? Porque ela é professora de inglês e fica desiludida com, vamos dizer, 20% das coisas que eu lhe conto. Percebes? E comprovas. Conto-lhe 20% das coisas e ela fica desiludida. Porquê? Porque ela tinha um sonho. E repara, tem a minha idade e continuava com um sonho. E esse sonho tem que ser mantido nas crianças. Não vamos pôr numa cabeça de uma criança, como tu disseste muito bem, com 6, 7 anos, tens a certeza se és menina ou se és menina? Ela nunca vai ter certeza porque... Na, na, sabes porquê? Porque isto nos Estados Unidos, importado, importado, isto está a ser importado dos Estados Unidos e pela agenda, e repara: tu tens o, o livro O Gay, B, Gay BC no, no Kindergarten 3, percebes? Tens depois pais que pensam que são liberais, porque não têm cabeça para mais, percebes? Eles pensam que são liberais e vão ao, tri, ao teatrinho do infantário, onde vai aparecer uma drag queen vestida de palhaço e fazer brincadeiras com os, com os órgãos sexuais para. E toda a gente bate palmas àquilo. Mas felizmente, felizmente a liberdade, eh, eh, essas pessoas que são maior de idade podiam ir ao espetáculo daqueles de drag queens ao teatro. Mas não deviam de poder levar as crianças de 3, 4, 5 anos, dentro de um infantário e fazer aquel, aquel, aquela maluqueira toda. Agora, Porque aquilo dizer. é uma demonstração sexual, não é mais nada. Aquilo é uma demonstração é uma sexual. É uma Sexualidade já vi, já vi. não pertence à escola, muito menos. Com 6 anos, what the fuck? Desde não, quando não. é que, por mais, por mais bondoso ou compreensivo que tu sejas ser relativamente à identidade de alguém ou aos problemas de identidade de alguém, que é mais isso que estamos aqui a falar, claro. desde quando é que isso desculpabiliza sexualizar crianças? Isso é absurdo. Muito menos, e pior, do, pior ainda do que isso, muito menos não só sexualiza as crianças, como legitima mutilação e alterações irreversíveis nas crianças. Era não, isso que eu é, ia falar agora. Começa a ser tão psicopata e criminoso que é absurdo, é, é, é completamente é, é. absurdo. repara, e isto tem um mercado por trás, o um mercado das clínicas, principalmente nos Estados Unidos, que também está a ser importado para cá. E o mercado das, das clínicas, eu não sei se vocês têm ideia quanto é que custa durante uma vida. Primeiro, a, a esperança média de vida quase que reduz para metade de um, de um, de um, quem faz a transformação, quase que reduz para metade. Muito poucos Exatamente. passam de 50 anos. Isto quando é, eles não suicidam. E era aí que eu ia chegar. Metade, dessas, metade, metade deles, metade de, dessas pessoas que fazem a transfobia, metade deles, 50% deles, tentaram pelo menos uma vez o suicídio. Ou seja, 50% deles pelo menos tentaram uma vez o, o suicídio. E durante estes 50 anos, eu não sei se vocês sabem quanto é que custa fazer a transfobia. seja, Normalmente é mais cara... A transição de género? A transição de género. A transição de género. Vocês não têm ideia. Mas andará não, não a rondar bem. num total de 200 mil euros durante a vida. E há relatos, há relatos, muito, há, há vários vídeos, eu tenho vídeos aqui guardados, de relatos de pessoas que fizeram a transfobia e estão completamente arrependidas, e que, ao fazer a transformação, que incutem, eu vou falar nos Estados Unidos, que incutem a crianças de 7, 8, 9, 10 anos, que de certeza que tu és menina, olha que se tirás agora os glândulos mamários vai ser muito mais fácil, porque quando eles forem maiores já não consegues tirar e vai-te doer muito mais. Coisas deste género. E fazem, um, um, fazem um, um, portanto, a mutilação dos peitos das meninas com 8, 9, 10 anos. E quando, portanto, esta mutilação custa 40 mil euros, 40 mil dólares, ok? Esta mutilação. Elas fazem esta transformação, ficam com os peitos cortados, as crianças, são crianças de 8, 9, 10 anos. E depois têm que andar a tomar hormonas do, durante o resto da vida. E acho que, e eu não, não tenho muitos elementos, mas já tenho alguns, algum, alguns, algum feedback de alguns vídeos. Se deixares de tomar as hormonas, acho que é extremamente doloroso. É sim qualquer coisa de. Por isso é que eles depois passam-se da cabeça e levam a taxas de suicídio extremamente elevadas. Porque depois, durante, desde, este, desde, desde a mutilação que fazem e da transformação sexual, e eu a convido até a algum. Transsexual ou que tenham mais conhecimento num próximo convite, vosso que venha cá e esclareça exatamente isto, porque estes são os dados que eu tenho: os 40 mil euros ou 50 mil euros depois desta transformação, gastas quase 150 mil euros em hormonas. Ou seja, as farmacêuticas gastam, ganham muito dinheiro com isto. mas é que isto tem uma promoção. E vocês veem qual é a promoção das farmacêuticas quando foi dos inoculados experimentais e veem o outro, o outro lado de ganhar dinheiro. Efetivamente pelas hormonas. Só para terminar e respondendo à tua pergunta, como é que nós acabamos com isto? Com a luta. A luta imediata. Da mesma forma que os blocos de esquerda fizeram esta luta nos últimos 20 anos, tanto para a lei do aborto como para a lei de, de transfobia, da disforia de género, nós temos que fazer a mesma coisa em sentido oposto. Isto é o imediato. Quanto mais força nós tivermos, quanto mais pessoas nós tivermos do nosso lado, isto é o imediato. Se nós não conseguirmos, vou-te dar uma boa notícia. É que daqui por 50 anos essa gente não está cá. Muito poucos vão ter, muito poucos homens vão ficar grávidos. Não sei se me estão a fazer entender. Portanto, isto é um ciclo. É um ciclo. Muito polémico, essa verdade é muito polémica. Muito poucos homens vão ficar grávidos. Percebeste que isto é, é uma ironia. Uh, portanto, que nenhum fica grávido, só aqueles que têm trompas, aquelas que têm trompas. Portanto, não lhes adianta nada fazer mutilação. Homem, mulher. Por mais que eles queiram pinchar. Nunca vão conseguir os eunucos programados pela nova ordem mundial. Eles querem programar eunucos. E não há. Não há porque não conseguem. Não tem hipótese. No... Só passando aqui para vocês também uma notícia do Brasil, né? trazendo o lado é, brasileiro: 280 crianças, notícia de final de janeiro desse ano recente, né? 280 crianças e adolescentes trans fazem transição de gênero no Hospital Central da USP, né? É, a USP é da maior faculdade, acho que do, do Brasil, a universidade pública. E aqui é, é triste de ver que desse total 100, 100 são crianças de 4 a 12 anos de idade, 180 de adolescentes entre 13 e 17 anos e 100 pessoas sem adultos a partir dos 18. Você vê que a maioria esmagadora é menor que 17, 17 ou menos. Na verdade, 100 entre 4 e 12 anos fizeram transição de gênero gratuitamente no hospital da Usp em São Paulo. Claro. Sua... É um direito afirmar a tua identidade? Não, e é você... um direito não só afirmar a tua identidade, como mudares completamente o teu gênero. Porque nós, nós vivemos a na sociedade é Exato, nós vivemos na sociedade do body positivity, não é? Não importa o que tu és, não importa, não importa, aceita-te como tu és, olha -te o teu espelho, não importa o que é que te dizem, aceita o que tu és, o que importa é o que está dentro de ti. Nós vivemos na era do body positivity. Nós vivemos na era do aceitar as pessoas como elas são e nós nunca fomos tão aceitadores da diferença. No entanto, a única forma de afirmares a tua verdadeira identidade é radicalmente e de forma completamente artificial mudares o teu corpo. Uau. Faz todo sentido. Tipo, escolhe uma porra. Ou é uma ou é outra. Não pode ser os dois mundos. Não faz sentido. Tu chegaste a ver o, o documentário do Matt Walsh chamado What Is a Woman? Eu não. Porra, é muito bom. Tens que ver. Há lá uma fase muito fixe. Eu não sei se falar que eu vi isto, mas o Matt Walsh disse isto, pelo menos. Ele, ele, ele costuma dizer assim: É muito fácil. Em 99,999% dos casos, quando as crianças têm problemas uh, de identidade na juventude e na pobreza, que é bastante comum, problemas de identidade, confusão, dúvidas, é perfeitamente normal. E tipicamente há uma cura uh, bastante natural para isso. Sabes qual é essa cura? Chama-se puberdade. Chegar ao fim da pobreza tipicamente resolve esse tipo de dúvidas. E estes miúdos nem sequer estão a ser, nem sequer lhes está a ser permitido. Obter essa cura, até porque os, os medicamentos chamam-se mesmo puberty blockers, ou seja, eles negam aquilo que retiraria estas dúvidas e que acrescentaria solidez à identidade destas crianças ao interromperem o processo normal de crescimento e desenvolvimento humano. É. É, é doentio. Opa, é um bocado doentio. É assim, Eu não tenho é. problema absolutamente nenhum com pessoas adultas fazerem o que quiserem. Mas quando começa a mexer com crianças, quando começa a influenciar nas nossas vidas comuns e a destruir o desporto feminino, e etc. Tanto que agora as feministas, algumas estão a começar a acordar à conta disso. Uh, opa, começa a ser muito, muito estranho. Muito, quando muito, começa... O problema é esse, Marquinhos. Quando começa, não. 280 crianças fizeram transição de gênero, crianças e adolescentes, de janeiro até agora, em São Paulo. já começou, já começou. Fora, isso aqui é notícia de São Paulo, da, da USP, foi gratuitamente e tudo mais. Isso já começou. O problema é que ele já, é o que o Nuno falou, em 20 anos de propaganda, e há anos agora eles conseguiram entrar em praticamente tudo. E agora não é nem, acho que foi tu que falou, não dá, não dá para parar agora, é voltar, tem que voltar, tem que voltar 15, 20 anos atrás. E essa é a nossa guerra, essa é a nossa briga. O, o Zuga TV, ele é muito plural. Né, no que diz respeito aos convidados e tudo mais, mas tem coisas que eu aprendi com o meu querido Marco, que eu, que eu sou radical. Eu sou radicalmente contra essa mutilação, essa, essa... O, o Nuno colocou aqui, dá, chega a dar volta ao estômago. Eu, eu, eu lembro de ter, ter visto isso, mas quando eu peguei para vocês lerem e, e fui ler, foi mais forte do que eu imaginava: que 100 crianças de 4 a 12 anos fizeram transição de gênero, eu nem estava preparado para ler isso. Então, dá mesmo a volta no estômago. E é muito triste. E a gente está mesmo no front para combater isso com quem quiser argumentar, porque eu acho que não, essas pessoas não vão a público falarem isso. Eles só fazem. Falar que crianças de 4, 12 anos tem que, ser, é, tem que ter essa opção, eu não vi, eu não vi ninguém falando numa, numa TV, numa televisão, publicamente. Eles fazem a propaganda, conseguem passar os projetos, passam as coisas por baixo dos panos, como eles gostam de fazer, e acontece. E de repente tem a notícia. E aqui, né, a nossa querida Globo, né, é, nossa, nossa, nossa mídia esquerda é, louca e, e, e doente do Brasil, fez um documentário com, com as crianças, tem vídeo aqui <laughs> de, para elas dizerem. E, e eu, eu acredito muito no que o Nuno falou, infelizmente, daqui a 50 anos, cinquenta por 50%, infelizmente, dessas crianças, dessas crianças e adolescentes vão estar vivas para contar, porque o número. E as, e as probabilidades dizem, dizem para a gente o contrário. É uma pena mesmo, uma pena mesmo. Uh, voltando, voltando um pouco ao, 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 ao programa, que também tem ligado com, com a transexualidade, que também é um tema relativamente idêntico e que nós também defendemos, e o meu presidente, com quem eu falo muitas vezes, diz-me é um tema polémico e nós temos que ir devagar. Temos que ir devagar efetivamente para educar as pessoas. Eu vou vos dizer qual é o tema: que é o tema do aborto. Felizmente em Portugal, as duas semanas já tem um bebê formado, três meses já tem um, um bebê formado, mas nós não conseguimos agora regredir exatamente isto. Mas eu vou-vos querer contar uma história dos impactos que eu tenho tido em algumas investigações que tenho feito. Quando foi o Eide o, o, o e o. Um, nos Estados Unidos qual foi o, aquele juiz Wade que vinha dos anos 70 quando o, o, o portanto o Tribunal Superior o Tribunal Superior sim, sim, não sim, pode sim. relativamente a esse assunto uh, Roe v seu... Wade Roe v Wade é assim que se chama porque eles lá, eles lá têm lei inglesa então eles baseiam eles baseiam as as, próxima legisla... as próximas leis em pressupostos sim. passados de decisões Exato. e o Roe v Wade basicamente foi constitucionalmente abolido Certo, já tinha 30 anos ou 30 e tal anos e, e, e chegou cá. E eles disseram que agora que passava para os Estados, é óbvio que os Estados republicanos uh, tiraram logo o aborto, ou seja, passaram logo extremamente radical. Eu não sei dizer em termos médicos o que é que nós... Uh, eu, pelo menos, fico satisfeito que em Portugal não passe das 12 semanas. Já não é muito mau. Eu, por mim, pessoalmente, não sei se tem elementos, mas talvez as 8 semanas seria o ideal. Porque a partir das 8 semanas já começas a ter um feito formado. É o ideal minha mesmo, ou é tu é tu É o ideal mesmo para ti? É o ideal não mesmo sei, para ti, ou tu estás sei. a chegar a tentar um consenso? Num consenso, talvez, baixar mais um pouco, e isto é um tema polémico, mesmo dentro do próprio, dentro das nossas discussões, porque vai ser extremamente ah. difícil tirar as duas semanas. Mas onde é que é. eu quero chegar? Eu não sei se vocês sabem, porque é que aquele esterismo todo veio para as ruas quando eles proibiram o aborto. Não sei se vocês têm ideia o porquê do esterismo do My Body, My Choice. Não sei se estão a perceber o que é que era, o que é que estava ali em causa. Não. É um mercado assustador. É. E eu tive acesso a documentos, que é assim, e é por isso que eu quero também trazer aquilo que, que eu sei e um dia posso vos mandar esses documentos. O CDC não é estadual. Portanto, grande parte daquelas instituições uh, da área médica não são estaduais. eu tive acesso a documentos de farmacêuticas que basicamente, eu vou tentar acelerar aqui um bocado, que é para não ter muita impressão. Uh, havia, havia farmacêuticas que pediam produto com 25 semanas, fresh, not ice, ou seja, frescos, não congelados. E havia gente que está em casa nas redes sociais, que preparava de fazer o aborto e ganhar 15 ou 20 mil dólares para vender o feto, para retirar o timos, para tirar a tireoide o Timos, que é do, do coisa, para o tal Adrenocron e para, para fígados e etc. E as farmacêuticas pediam isto. Ou seja, isto havia aqui um mercado por detrás de gente woke que não faz bolha durante a vida, nunca trabalhou, que está em casa de seis em seis meses, desculpem a expressão que a gente pode ter muita gente a ouvir, a parir para ganhar dinheiro, ok? E isto era uma loucura nas esquerdas. Eles estavam-lhes a retirar o negócio completamente, ok? E, e estes documentos que depois tu vês, as encomendas que são feitas, tipo, preciso de 20, preciso de 15, preciso de 10, estás a entender? Nestes documentos eh, semigovernamentais, que aquilo não é bem governo, não é? Uh, é um negócio descomunal, de, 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 de tráfego de feitos, digamos assim. Não é tráfego humano, mas é tráfego de feitos. E isto tinha um mercado abismal. Isto tem um mercado abismal. Uh, e depois é coisas que eu depois não consigo investigar mais, porque. Uma pessoa mentalmente capaz, há coisas que bate de frente e depois diz assim: não consigo não consigo ver mais sobre isto. Desisto. Desisto, Perce mas que os, os documentos cá ficam, percebes? Isto só para vos explicar que, que, efetivamente, o aborto não é, não é o que acontece em Portugal, pelo menos que eu tenha conhecimento. Mas nos Estados Unidos e em alguns estados e alguns países que até estão em guerra, isto acontece. <laughs> e nós sabemos que são os países que estão em guerra, não é? Sim. Eu sinceramente não, não, acho que nunca tinha ouvido isso, não, não estou muito familiarizado, mas eu, acho que, eu concordo contigo aqui em Portugal, pá, porque aqui em Portugal os abortos nem sequer estão em, em, em aumento, felizmente, opá, eu só espero que cheguem a zero, porque sim, por mais sim. que tu sejas a favor do aborto, eu nunca conheci ninguém que queira mais abortos, não é? um, e, e eu acho que isso nunca vai, nunca vai funcionar aqui em Portugal, certamente, certamente, mas oh, é Marcos, assim, mas assim também explicar é... Deixa-me só explicar aqui uma coisa nesse pormenor e porque é que há uma pequena discussão dentro do próprio nosso partido porque assim, se me perguntas a mim eu pelo menos seria às oito, seis semanas vinha para baixo, mas não me adiantava nada porque eu tenho que eu tenho que ver eu eu vivo em sociedade e se quisesse implementar essa política voltávamos aos anos aos anos 2000 e aos anos 90 estás a perceber porquê? As, as mulheres que queriam mesmo efetivamente, tinham uma necessidade seja ela qual for, de fazer um aborto, iam-se deslocar a Espanha e em Espanha isto está muito mais liberalizado está, está do pior em Espanha Portanto, era uma questão de fazer as meia, 12 quilómetros, seja de Portugal e as ali ao lado, fazer, fazer aquilo que tivesse de fazer. Por isso é que isto não deixa de ser um tema uh, que nós queríamos baixar, efetivamente, o aborto, porque 12 semanas é um feito feito, é um feito completamente formado. Uh, mas se nós baixássemos isso, uh, uh, quem tem mesmo a mesma necessidade vai acabar por fazer-lo noutro um país mais perto, porque fica aqui a meia, 12 quilómetros a do país. Portanto, isto aqui tinha de haver. -o. Uma lei europeia, já que a União Europeia não funciona para nada, mas que houvesse uma Lei Europeia federal neste tipo de legislação. Não, não, não. Eu estou tô, eu tô bem com a, com a União com a União como está, e quem me dera é que a União Europeia tivesse muito menos poder, sabes? Porque é assim, Sim, claro. sabes o exemplo que tu deste das, das escolas e o exemplo que tu deste dos hospitais. Ou seja, tudo isto que nós não concordamos está a ser Sim. fundado por nós, pelos nossos impostos. Nós é que estamos a pagar por isto tudo. Nós estamos a pagar ao professor. Para uh, manipular e ensinar a ideologia de género à criança. Nós estamos a pagar, malta, e nós não temos opção em fazê-lo, senão vamos para a cadeia, porque é assim que funcionam os impostos. Se vocês não pagarem, vou para a cadeia. O que é que acontece? Nós poderíamos pagar impostos, ser uh, dada educação, é óbvio que este não é o meu sistema ideal, mas eu sou, acima de tudo, um prático. Uh, nós poderíamos, certamente, ter uh, direito à escolaridade e darmos, por exemplo, uma coisa que vários partidos já agora propõem, finalmente, que é uma coisa que existe em muitos países, um cheque em si. Só que o que é que um cheque ensino iria fazer? O cheque ensino iria te dar a liberdade e a descentralização do ensino, em que tu verias estas coisas a acontecer e a primeira coisa que tu ias fazer era pegar no teu dinheirinho e ir para outra escola onde estas porcarias não acontecem. E é isso não convém. Então, convém é centralizar tudo. Convém é, é centralizar verdade. tudo. É assim. Eu percebo o teu argumento da cena da Espanha, assim, o aborto também dá uma discussão, só para um pode participar de três horas. Mas, por Sim. exemplo, eu podia dizer a mesma coisa do, do cannabis, do, a malta vai ali a, a, aos países baixos e também consome cannabis. É, é certo que não é tão perto como a Espanha, ok? Mas eu, eu, eu não acho que devemos uh, decidir as nossas questões morais, até porque o aborto é mais uma questão moral do que outra coisa, uh, uma questão as nossas questões morais baseadas nos nossos, nos nossos vizinhos. Mas eu realmente eu nunca percebi esse esterismo todo na América, porque a Malta está sempre a dizer que é pró-democracia, pró-democracia, pró-democracia. Então, mais democracia é uma coisa boa. Foi isso que o Constitucional disse. O Constitucional disse assim: Malta, a partir de agora, nós é não queremos saber o que vocês fazem com as vossas mentes. Vocês é que decidem cada um dos 50 Estados. Eles multiplicaram a democracia por 50 e as pessoas queixaram-se. Eu não percebi. É verdade. É verdade. Porque os Estados não, Republicanos, opa, os Estados Republicanos, alguns entraram em extremos e aboliram por completo o aborto, percebes? Porque também é, não sou de acordo. Mas coroa. não é o direito dele. Mas não é esse assim é, é o extremo É, mas verdade. é uma democracia, sim, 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 sim concordo. Mas olha, eu uma democracia. Tocar, eu, eu também não sou de acordo com o nosso governo, mas eu vivo numa democracia, eu tenho que lidar com as consequências de uma democracia. É verdade. Não? Uma democracia, acima de tudo, é saber lidar com pessoas viverem a sua vida diferente da tua. É verdade, é verdade. Olha, mas eu vou pegar num tema que tu pegaste nos professores. E vou-te dar mais uma má notícia relativamente à agenda. Uh, por mais greves que os professores façam até o final do ano, e, e posso ser que a minha mulher é professora, por mais greves que eles façam, os, os professores não vão ter nem mais um estão, Não vão ter nenhum tostão. Por mais... Por, e, aliás, tu nunca visto os professores a manifestarem-se conforme se estão a, mancha, a manifestar estas vezes. Mas eles também não... E Deus queira que não. Que não verguem a esta toda a situação. E vou-te explicar porquê. Quem é que quer ir para, prof, para professor agora? Ganhar mil euros? uma pessoa que se licença andar estudar 18 anos e ganhar mil euros ninguém ninguém e é isso que eles querem é que ninguém vá porque porque eles querem reduzir uh, o corpo docente ao mínimo e tu perguntas porque é que eles querem reduzir o corpo docente ao mínimo porque é muito mais fácil tu meteres um dvd com o com um chat gpt ou com ideologia de género ou com alimentação em vez da roda dos alimentos a pirâmide dos alimentos é assim, e meteres é assim. uns vídeos para os putos aprenderem exatamente Metes três ou quatro professores a abrir, as, ou um professor a abrir cinco salas e a pôr os vídeos lá todo dia e endocrinar as crianças todas. Ou seja, o que eles querem neste momento também é destruir a atividade docente. Porque os docentes neste momento são um problema para eles. Porque mesmo que tu metas lá a ideologia de género. E eu, se falar com a minha mulher sobre ideologia de género, ela só vai-se apercebendo porque eu vou martelando todos os dias. Não sei se me estou a fazer entender. E, e quando as notícias já saem, ela já liga já aos liga faróis. Estás a entender? Ou os, pro... os professores, estando acordados, vão impedir isto. Mas se tu não tiveres professores, se tiveres vídeos, vai ser muito mais fácil endocrinar as crianças. Por isso é que eles não querem dar condições aos professores. Vão reduzir ao máximo as condições dos professores. Vai e ser tá... só mesmo caso Abrir uma sala de cinema e meter os putos lá dentro. E só para corroborar com você, eu acabei acabei mesmo, agora, eu cheguei, era 8h20 aqui, de uma reunião de pais, né, de encarregados de educação, da escola da, da minha filha, de 7 anos, e a reclamação da professora foi exatamente essa. Ela disse que para o ano eles conseguiram brigar na Câmara para se manter os livros, os livros físicos, mas perderam a guerra para o quarto ano, que no quarto ano na, na escola aqui, né, não teremos mais livros e será um sistema é, online onde eles vão mandar as cenas todas online. Ela inclusive falou que isso é, eles brigaram muito para que isso não acontecesse porque não tem estrutura nenhuma, né, os computadores, os laptops das crianças quando quando avariam vão para manutenção e não se não se resolve, da minha filha, pelo menos, tá três meses na manutenção e tudo mais. Só que ela, muito inocente, né? já, é, já é uma senhora, acho que não tá a par de tudo isso que está acontecendo. A preocupação dela é só uma infraestrutura, não tem fichas, não tem carregador e tudo mais. Só que eu ali, eu, quando, quando ela falou, eu já mais ou menos pensei, eu achei estranho que a Câmara é, negasse né, a cena das fichas. Pô, é muito mais simples. A, a gente ouve. Falar que a gente quer os nossos miúdos longe dos tablets, né? Agora não pode estar em tablet, não pode estar em computador. Vamos deixar os miúdos a lerem livros físicos, cheirar... Ela até falou isso. É, manda eles cheirarem os livros e tudo mais. Eu senti aquele... E ela falou, e é estranho que eles mandem a, a cena toda online e tudo mais. Vai ter uma... Acho que é a aferição que chama agora no meio do ano. Pela primeira vez vai ser online, toda ela online. É, Para os miúdos do, do segundo ano, ela falou que isso nunca aconteceu, era a partir do, quatro an... do quarto ano que tinha, acho que, a ferição nacional, alguma coisa assim. Então, assim, tudo leva. A gente tem aqui um, um rapaz, aqui, um, um único aqui, um, um perdido aqui nos comentários, dizendo que tudo isso que a gente está falando é teoria da conspiração. Eu queria que fosse, meu amigo, eu queria mesmo que fosse. Era dos... eu, acabei de, eu acabei de voltar da reunião do, dos pais da, do, da escola da minha filha, e é exatamente isso, é. é, é... É, digitalizar tudo, né? Centralizar tudo, o mais possível. Para quê? Para num clique eles conseguirem colocar. Como Marco falou, vou ensinar inglês, tá? Mas o que, que vai ser de inglês? Ah, vai ser que é, fulaninho, fulaninha e tem o, e tem o fulano que não tem gênero, né? Como acontece já em alguns desenhos, né? Em algumas séries do Netflix, inclusive. séries já está chega a ser, até a ser chato mas pronto é para gente adulto eu e minha esposa e, e pronto a gente não tem problema agora para criança né, a Peppa Pig essas cenas todas eles incutem, eles colocam o tempo todo tentam colocar a cena do, do da pessoa que não tem gênero então para você que diz que é que é teoria da, da conspiração meu amigo provavelmente você não tem filhos e eu fui aqui pegar também um dado que ele falou que a Graça Silva falou olha é tráfego de fetos? Nunca tinha ouvido falar. Aí o rapaz aqui comentou: é, você nunca ouviu falar porque não existe. E eu fui pegar uma notícia, pronto. Eu acho que você não vai negar, que é do, do Globo o Globo, provavelmente, é de esquerda. Então, assim, provavelmente, não ia, não ia falar contra isso. Uma notícia de 2015 dizendo que a ONG pro aborto vende órgãos fetais é, nos Estados Unidos. Vídeo feito com câmera escondida e que mostra diretora de Planet Parenthood. Falando de preços, métodos e quais tecidos são mais procurados, será investigada pelo Congresso americano. E você está falando oito anos atrás, meu amigo. Oito anos atrás aconteceu isso. É, Rodrigo, eu posso mostrar, Rodrigo, eu posso te mostrar depois. Agora não tinha de procurar é pelo... aqui, mas, mas posso procurar. Posso te mostrar notas de encomenda e posso te mostrar faturas, percebes? E os preços. Eu, quando te falo num preço de um feito de 15 mil dólares, não estou a inventá-lo, porque me apetece, porque me apetece trazer para aqui histórias bonitas, porque, como te disse, não consegui investigar mais até fundo. E existem algumas notícias aí, mas se, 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 se entrarmos em algumas redes sociais mais, mais não convencionais, digamos assim, acabamos por encontrar, eh, eh, não digo centenas, mas alguns documentos relativamente a esta situação. É, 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 é aterrador. É aterrador, é aterrador. E, e relativamente à escola, uh, volto a dizer, porque é assim, a resistência que há pouco o Marco perguntava, o que é que nós temos que fazer? Temos que, efetivamente, conhecer a agenda para fazer esta resistência. Eu posso dizer que, por exemplo, eu podia estar contra os professores quando foi da pandemia, que os professores quiseram foi ficar em casa e foi muito bom para toda a gente, mas eu não posso estar sempre contra os professores. Aliás, eu agora tenho que estar ao lado dos professores porque eu tenho que ser contra a agenda e mesmo eles não sabendo o que é que é a agenda eu tenho que apoiar os professores porque eu quero que eles recebam dinheiro e sejam incentivados. As pessoas que trabalham. Não é quem está em casa a receber subsídio de dependência? E o único, e já agora fico, fico, posso, posso, posso já dizer, o único subsídio que eu sou a favor e isto vai ser polémico o que eu vou dizer, o único subsídio que eu sou a favor é a favor de um subsídio de desemprego em condições. Ou seja, a pessoa trabalhava e ganhava 900 euros por mês, vai para o subsídio de desemprego, ganha 900 euros por mês. Exatamente igual. Mas, quando voltar a começar a trabalhar, tem que, independentemente do ordenado que vai ganhar, tem que começar a pagar 20% do subsídio que recebeu. E aí sim tu consegues restabelecer a segurança social. Isto é um pouco o que acontece na Suíça. Não tão doloroso, porque os ordenados lá são muito maiores. Aqui é um bocadinho mais doloroso. Mas tu tens que ter uma responsabilidade. Eu não posso aceitar pessoas que estão no fundo de emprego durante um, dois, dois anos e têm dois empregos. Ou seja, recebem fundo de emprego e ainda trabalham em dois empregos cá fora. E ninguém vai negar isto. Isto acontece. Não é? Claro. Toda a gente conhece um para... caso, pelo menos, disso. É? Um caso. Toda a gente conhece pelo menos um caso. É isso, Sim, toda a gente conhece pelo menos um caso. E depois, estes subsídios de 125 euros, o que é isto? Baixem os impostos das empresas e obriguem as empresas a baixar os impostos em termos de escalonamento de impostos, se pagarem os ordenados em condições aos funcionários, baixa lhes o o, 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 o imposto de, o imposto, agora falha-me o nome das empresas agora está-me a falhar o nome e aí, é? O Não, é o IRC, exatamente o IRC, ou seja, beneficia os funcionários em termos de ordenado baixa lhes a tabela de IRC okay? e as retenções uh, isto é tão fácil agora vens aqui dar esmolas somos molas. Este povo está todo louco. O, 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 o António Costa é muito fixe, deu-me 125 euros e deu-me mais 25 por cada filho. E... Não, não. O António Costa vai pessoalmente fiscalizar a mudança de preços de acordo Do com o IVA 0 nos supermercados. Eu nunca vi. Isto é, isto, é, isto é uma estratégia quase soviética relativamente ao culto de personalidade de António Costa. É absurdo isto. Isto é completamente é propaganda. Absurdo. E vou-vos vou dizer uma coisa. Eu não sei se vocês conhecem o, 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 o decreto, não é um decreto, para aí deixar o seu encontro, o 127 de 2021. eu gosto muito de dizer isto, porque normalmente as pessoas não, não fazem a mínima ideia o que é o, 120, o 127 de 2021. Deixem-me ver se um decreto. Vocês vão ficar escandalizados. Eu tinha medo, atenção, que eu tinha medo de publicar isto há um ano atrás. Tinha medo porque andava a ser. É uma resolução do Conselho de Ministros. E vou-vos dizer. Eu não sei se vocês sabem como é que funciona a Lusa. A LUSA funcionava em que os, os, portanto as edições jornalísticas de, do Correio da Manhã, do RTP, uma série delas, quando havia, por exemplo, uma guerra em Angola ou algo fora que eles tinham os, os, os jornalistas externos e depois eles pagavam as notícias conforme as reportagens, ou seja, para não mandarem quatro, cinco jornalistas para fora, mandavam só um agente da Lusa e, e, e faziam. E os jornais pagavam a Lusa, era assim que a, a Lusa se autofinanciava e, além disso, era um serviço público e o Estado pagava à Lusa os remanescentes. Ou seja, mas basicamente a Lusa trabalhava quase diretamente para a RTP, mas também trabalhava para os outros jornais. Não sei se vocês repararam, quando foi da pandemia, todos os jornais tinham notícias iguais. Claro. Muitas delas não... Assin... Quase todas iguais. Muitas delas nem sequer assinadas por jornalistas. Muitas das notícias do Covid nem sequer eram assinadas por jornalistas. Vinha Jr JT... vinha Jornal e Agências, ou vinha Agências barra Lusa... Não havia nenhuma assinatura jornalística. E eu convido-vos a vocês verem a resolução do Conselho de Ministros de 127 de 2021, em que o Estado não dá nada mais, nada menos de 13 milhões por ano até 2027. Ok? Vocês podem ver que isto é uma resolução do Conselho de Ministros. 13 milhões um... por ano? 13 milhões por ano. Ok? Isto dá num total de 83 milhões em 5 anos. Como é que vocês não querem que os jornais e as televisões andem atrás do António Costa a dizer que ele meteu o IVA isto não é uma democracia. Isto não é uma democracia, porque eu nunca consigo ganhar. Aliás, eu desafiei isto até... Até foi engraçado, porque nós temos, em termos de, de, de programa eleitoral no ADN, nós temos a, a proposta de metade dos deputados serem eleitos diretamente ou seja, tu conheceres a pessoa que vai eleita, ou seja, metade pelos partidos, pelas listas partidárias, outra metade para defender o Distrito, para a Assembleia da República. Ou seja, dos, dos 220 deputados, uh, dos, dos 220 deputados, 110 sendo 230 metade, 130, 130. desculpa. 115 serem metade, metade. Uh, eu, eu disse isso porque, assim, as pessoas também não sabem, mas, uh, não sei se sabes, mas eu também vou dizer, o mínimo na Assembleia da República são 180, a Constituição permite exato, só ter exato. 180 deputados. Uh, mas isto para dizer o que é, porque em piada no, no congresso do ADN eu disse mesmo assim: ninguém conhece o pastel do 17 da lista que entrou pelo Porto pelo Partido Socialista. Porque há alguém que, e eu agora não me lembro de uma deputada lá de baixo que fartava-se dar erros no, no, no Facebook, aquilo era um, um terror, é, é, ela tem um nome engraçado, eu agora não me lembro do nome dela, mas também não era simpático estar aqui a dizer o nome dela, mas ela no Facebook, é que era é do Partido Socialista, e eu se não me engano até agora está integrado no governo, fartava-se dar erros portugueses no Facebook, era assim qualquer coisa de cada tiro no pé, que era assim descomunal. Se eles têm amarrado a comunicação social, e neste momento a comunicação social tem mais poder do que a justiça, não tenham dúvida nenhuma, porque vocês na comunicação social julgam uma pessoa no dia a seguir, na justiça só julgam daqui por dois anos, ok? Dito, é o quarto poder, não é? É o quarto poder. É o quarto para mim, já é o, é o primeiro. Para mim, já é o primeiro poder. É, aliás, tanto para mim é o primeiro poder que os maiores criminosos estão na comunicação social. Todos aqueles que foram financiados e subornados, que isto foi autênticos subornos, que foram, isto não é financiamento, isto é pagamento em suborno para os tais especialistas em Covid e depois especialistas agora em guerra, isto é qualquer coisa de criminoso, porque eles estão lá a mentir às pessoas. Estão lá a mentir às pessoas. E pior, eu desafio-os a fazer um debate e eles não aceitam. Tens medo de estar a debater comigo, Marco? Não, não tenho medo. Também um debate entre nós não ia ser muito interessante. Nós íamos depois concordar em 80% das coisas, ver um copo juntos, não ia ser muito interessante. <laughs> uhum. Não sei, querem colocar aí mais algumas questões? Eu posso fazer uma Eu poder Tinha falar uma questão, e... não sei. A Maria tinha feito uma questão aqui para a gente no WhatsApp, mas ela acabou de falar que vai sair agora. Não sei se. Ainda está aí, Maria, que eu faça aqui a é... pergunta. Mas acho que vale a pergunta dela. Depois ela assiste também, eu mando para ela o trecho. Ela pergunta o seguinte, ô, ô, Nuno, para você. Ela diz assim: ó, ele diz na página dele que a Fox News é a única estação de TV americana que fala a verdade. Aí vem a pergunta dela: ainda penso mesmo, depois de ter entrado em acordo com a Dominion, em pagar-lhe quase 800 milhões de dólares para não ir a tribunal por causa da cena das eleições roubadas? É... E eu não sei se ela me pergunta se eu digo que é a única televisão que fala a verdade. Não há nenhuma televisão que fala a verdade. eu A única, aquilo que eu defendo é que eu, a, a, a Fox, se eu fosse a fazer em porcentagem, as outras falam 3% de verdade, a Fox fala 30%. Ok? Um, em concreto, eu analiso as notícias que dão na Fox. Aliás, posso até dizer que fiquei extremamente triste quando estava a sair mais coisas sobre o, o, o processo do Hunter Biden do portátil. Eu tive quase a ver a Fox, que quando é a única televisão que eu vejo, a única cadeia televisiva que eu vejo. Eu tive quase cinco dias a ver os balões da China, na Fox, ok? Já não me suportava balões da China. Portanto, todas elas são maniatadas, não há dúvida nenhuma relativamente a isso. Relativamente a este processo, apanhou-me de surpresa, porque eles estavam a dar na CNN, acho que deu na CNN, para ir às seis da manhã, uma coisa assim, qualquer, abria assim um olho. Nem sei porque é que aquilo estava na CNN, para te ser sincero. E... Um... E fui surpreendido por esses valores em termos de. Eu não estou por dentro de quais foi exatamente. Mas se foi relativamente às eleições, eu posso dizer qual é a verdade das eleições e não faço a mínima ideia o que é que a Fox News reportou. Mas é assim, toda a gente, se não, se não tem conhecimento, deviam ter conhecimento, pelo menos, ao fazer uma pesquisa sobre os dois mil valores, que eles chamam o, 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 as duas mil mulas, que eles chamam as duas mil mulas. Que foi, Há um documentário, tá? Nos últimos dois dias, e acho que estamos a falar das eleições americanas, relativamente a isso, e eu não sei o que é que a Fox é exatamente acusada, mas desde que eu vi, desde 2016, o Trump a ser acusado de tudo e mais alguma coisa e ainda não ser incriminado de nada, e comparativamente àquilo que o Biden e a família Biden têm, que não sai nada, portanto está tudo encravado nas procuradorias e no FBI, e no FBI, foi preciso alguém arranjar o disco do Hunter Biden para as coisas começarem a sair para cá para fora no ano passado. E já agora, quem quiser ver, vejam um o filme o My Sun Hunter, não sei se algum de vocês já viu. Já vejo. Então, já. já. É qualquer coisa de fabuloso, porque para mim é uma comédia, é uma comédia real, é uma comédia da vida real, é fabuloso porque eu parto-me a rir. E reparem, aquilo encaixa na perfeição daquilo que foi a verdade. O filme encaixa tudo na perfeição, até com imagens de, de vídeos eh, reais, que eles depois fazem em termos de. de, de Portanto, montagem, mas são, são, são passagens reais, são cenografias reais. Mas o que é que eu queria dizer relativamente a isto? Eu não sei de que é que a Fox News é exatamente ac a a acusada uh, se de, de passar mentiras, mas é assim, se a Fox News for acusada de passar mentiras, as outras já tinham aberto todas falência, porque desde a MSVC, a CNBC a CNN, uh, quase todas. Uh, eu acho que só dos Estados Unidos as únicas que ainda se vão aproveitando é a Fox News e a Newsmax. Em termos de mainstream media, ok? Certo. Pa, oh, oh Rodrigo, deixa-me só comentar uma cena que a Grace estava a dizer, claro. que chamou-me a atenção. A Grecia diz aí: acho que há problemas maiores do que subsídios, eu concordo. Uh, conheço um vizinho que não recebe o subsídio e andar a roubar. De certa forma, paga-lhe, imagino, para ele não roubar. E aí já discordo, não é? E isto falo lembrar um. As grandes conversas que eu tenho com o meu pai, o meu pai é socialista, e o uh, meu pai é socialista mais por tradição do que por outra coisa qualquer, ele não é convictamente socialista. Mas ele usa muito este argumento, ele diz assim: eu prefiro pagar para outras pessoas não andarem a fazer coisas erradas e dar-lhes o subsídio. Pá, a minha convicção é muito simples: essa pessoa, se andar a roubar, há um sítio para ela, chama-se cadeia, que é o paraíso socialista, onde tens tudo à pala, não precisas de trabalhar, tens comida, segurança, uh, tens tudo. Tens muita privacidade, mas eles também nunca se importaram muito com privacidade. Portanto. O lugar de alguém que rouba e que não se consegue inserir como indivíduo numa sociedade chama-se cadeia. cadeia. Não se chama dar-lhe um subsídio. É, é psicologia one on one. Vocês alguma vez estudaram Pavlov com os cãezinhos, Skinner? É assim que se chama Malta. Se vocês reforçam um comportamento, é óbvio que esse comportamento vai continuar a acontecer. Vocês não podem subsidiar alguém, pagar alguém para fazer uma coisa mais. Isso, isso é absurdo. Nós não podemos chamar-nos civilizados e fazer uma coisa dessas, não. Uma sociedade civilizada uh, julga as pessoas pelos atos que elas tomam e responsabiliza as mesmas. E não previne que elas façam coisas erradas pagando-lhes para elas não fazer coisas erradas. Mas pronto, era só isso que eu queria dizer, porque é engraçado que meu pai diz muito isso também. E eu acho uma visão tão infantilizada da sociedade. Eu não acho mesmo correto. Eu acho que devemos tratar as pessoas como adultos. E o um adulto assume as responsabilidades dos seus atos. Seu se roubo, seu eu mato, se eu cometo um ato criminoso, eu devo ser responsabilizado. É isso? Bom. Boa, boa. Deixa eu então agora o seguinte, ó. Pedir aqui, continuar pedindo para malta aí. 60 pessoas com a gente aqui em simultâneo. Obrigado, malta, pelos comentários aí, pela, pela interação e pela audiência. Malta também que não comenta muito. Eu sei que tem muita malta que não comenta, tá só assistir a gente. Obrigado aí. Uh, vamos lá falar então, Nuno, um pouquinho. Do, também da Thumb, né? A gente falou um pouquinho da ADN, já, a, a malta que não conhecia. Deu para perceber quais são os valores da ADN aí com você e viu que a gente também concorda em muita coisa. E falar um pouquinho, então, da Associação Habeas Corpus. Eu vou abrir também um link aqui para a malta aí, e vendo conforme você for falando, mas para você explicar um pouquinho também é, de, uma, de uma associação que você faz parte, fazia parte. Explica um pouquinho para a gente disso, Nuno. Olha, é assim, Rodrigo... Um... É eu é eu, Abiscop, eu, eu, eu vou, vou fazer aqui um bocado uma resenha histórica, porque assim, o, um, eu já estive em quase todas as associações relativamente à resistência, aquilo que a gente chama as, as associações de resistência. Tive uma associação aqui no Porto que agora é, uma, é tipo uma associação... Tipo de pais resistentes, uh, acabei por sair. Depois meti-me também na associação. Aproveito e faço, faço campanha às associações que existem sobre a resistência. E para aqueles mais céticos que acham que isto é uma teoria da conspiração, se seguirem essas associações e se seguirem verdadeiro jornalismo como o vosso, como o Página 1 ou como o, Sérgio, o canal Sérgio Tavares, desculpem, são vossos concorrentes, mas... são nossos colaboradores. São nossos colaboradores, é. Okay. Nós pronto. não acreditamos eu, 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 em concorrência de pessoas que passam a mesma mensagem. Os concorrentes são os nós, da esquerda. Exatamente, ok, pronto. <laughs> concorrência dentro do mesmo âmbito programático. Uh, mas ainda bem, ainda bem que somos todos, que é exatamente isso que a resistência deve fazer. E vou vos dizer, e vou continuar, ainda bem que vocês pensam exatamente dessa forma, que é exatamente dessa forma que eu penso. Repara, Estive uh, na Associação 2126, praticamente não participei muito nessa associação, uh, contribuo com as cotas. Uh, depois entrei há, há relativamente um ano entrei na Associação Hábeas Corpos, e sim uh, a Associação Hábeas Corpos tem um, uma amplitude uh, bastante maior do que todas as outras associações uh, que eu tive inserido, uh, principalmente porque tem o Dr. Rui Castro, que é, que é muito mediático, o tal juiz que eles chamam de negacionista e eu acho que ele de negacionista não tem nada, tem de completo realismo, um, só que efetivamente eu tive quase um ano, contribui imenso com várias, com várias investigações, vocês já perceberam que eu que aprofundo alguns temas, às vezes não leio os teus livros, mas, mas obrigado pelos teus, pelos teus conselhos, Marco, sobre os livros e sobre aquilo que tens dito, que eu também vou apontar e vou, e vou pesquisar, mas efetivamente, e só dando aqui um saltinho, vocês ao Paulo que o Marco estava a falar sobre criminalidade e está a ser um terror em Chicago, em Nova York e na Califórnia, principalmente nos Estados Democráticos. E só para vos dizer isto, e bem, volto já às associações, só para dizer isto, eu sigo muito os Estados Unidos, porque os Estados Unidos estão 10 anos para o bem e para o mal adiantados em relação a nós. Uh, e e dá-nos uma antecipação de percebermos qual é o caminho que estes psicopatas querem levar. Por isso é que eu vos digo, quando tenho. Uh, transformismo e tem drag queens nos infantários com 3 anos, é aquilo que eles estão a preparar neste momento para fazer nos infantários em Portugal e nas escolas a partir dos 6, e quando puderem vão cada vez esmagar mais. Voltando às associa à associação à ABS Corpos, uh, tem uma amplitude muito maior, tem, tem bastantes associados, uh, estava, está, está bastante organizado e espero que se mantenha dessa forma. Uh, depois houve uma ligação uh, muito política. Da parte da Habeas Corpus, porque o, o, efetivamente o seu presidente da Habeas Corpus integrou o ADN, que é um partido político, que é o partido onde eu estou. Um, Posso-vos dizer que eu entrei primeiro para a Habeas Corpus e depois é que entrei para o ADN. Um, entretanto, houve aqui uma ligação muito grande e depois, de repente, há, um, há alguns tempos para cá, houve aqui um pouco mais de separação, porque o, o, o presidente da, da, da Habeas Corpus, o doutor Ricardo Castro. Demitiu-se do ADN e desfiliou-se. Houve aqui uma troca de acusações sobre maçonaria que eu não concordei na altura, nem concordo agora, porque as declarações do Dr. Ricastro foram efetivamente de uh, infestação de maçons no ADN. E eu conheço quase toda a gente no ADN, pelo menos da parte da cúpula. Epa, e, e não ando a perguntar a toda a gente em que tipo de, de associações é que estão inseridos nem nada, nem nada que se pareça mas tenho a total confiança de ver diariamente o trabalho que está a ser feito no ADN e por isso é que nunca poderia aceitar essa essa acusação o simples facto que eu saí do habeas corpus não, não tem nada a ver com o ADN e é isso que, que eu também queria esclarecer porque depois há muitas dúvidas porque depois, há ah, ele saiu do habeas corpus porque talvez também fosse ali ligado aos maçons não há maçons no ADN Uh, pelo menos que eu tenha conhecimento, ok? Mas, oh Nuno, ajuda-me só a mim, porque eu sou muito ignorante relativamente a essa questão. Desculpa, eu só queria mesmo entender. Qual, qual é a questão dos, dos maçons? Qual, qual é o problema <laughs> da maçonaria? Porque isso já, já deu problema, na Por altura encar... do mundo negro e continua a dar. Qual é que é... E se alguém nos comentários me puder ajudar, eu estou sou mesmo sincero. Eu, eu não, não percebo essa questão dos maçons. Qual é o problema da maçonaria? Qual é o, o receio? Qual é o medo? Olha, eu não sei explicar, eu não sei explicar porque eu não mando, não sei a vida das pessoas, nem sei onde é que elas andam enfiadas. Posso te dizer dois exemplos muito concretos e tu conheces bem. Podes não conhecer a Doutora Margarida Oliveira, mas de certeza que depois vais pesquisar e vais perceber que efetivamente, porque a acusação daquela tal lista de maçãs no ADN, pelos vistos era só uma pessoa e que pelos vistos nem se sabe se tem algum tipo de ligação associativa ou não. Eu não sei, eu pessoalmente não sei, posso pegar no telefone e ligar-lhe. Mas eu não faço isso, porque eu não quero ser se a é do Porto, do Benfica do Sporting, se é maçã ou se não é. Eu sei que ela sempre esteve ao meu lado quando eu precisei. E é isso que eu uh -huh. quero, percebes? Vou te dar outro exemplo, o um, o Robert Kennedy Jr. é uma ação E eu não percebo nada de maçonaria. Agora, oh Rodrigo, eu vou-te pedir, uh -huh. eu vou-te pedir e até vai... Vamos esclarecer aqui um assunto, porque vais achar piada, porque eu, na altura, ainda pertencia, há um mês atrás, pertencia à Associação Hábeas Corpos e pertencia ao ADN, e ao ADN, mas, entretanto, já me desfiliei da de, de Hábeas Corpos e depois vou-te dar a razão porque é que me desfiliei da de Hábeas Corpos, que é essa a principal pergunta. Há um mês atrás, aqui na, na Cidade de Gaia, houve uma sessão, ok? De uh, maçonaria, de transformismo por maçons Podes procurar aí que está na revista Sol e podes apresentar. E nós desafiamos alguns mais afincados, digamos, mais trabalhadores da associação, a irmos visitar porque aquilo era aberto ao público. Posso te dizer que se fosse hoje e se fosse sozinho eu não tinha lá ido. Ok? Uh, exatamente isso. Exatamente isso. E houve uma explicação em que tudo é vendido lá. Ok? Vendido do género. Um, Vais poder, vais poder viver durante 300 anos, vamos poder fazer um, órgãos que te vão poder um, fazer viver mais tempo. Que atenção, mesmo isto, mesmo isto em termos científicos, se isto for para o bem, eu, não, eu acredito que o desenvolvimento tecnológico e o desenvolvimento científico possa trazer coisas boas. Agora, não é da forma como isto é feito, nem pouco mais ou menos. Porque chegarem lá e começarem a dizer que te podem congelar porque tens uma doença má e daqui por uns anos descongelam-te e depois vais voltar a viver, é sim muito, estás a ver, muito rebuscado. E nós tivemos presentes como hábeis corpos nesta sessão, ok? Se fosse hoje eu não tinha ido. É aterrador. E posso dizer que ninguém sabe disto. Posso dizer que eu saí de lá quando o senhor que estava a fazer o discurso, eu não, não posso dizer que era um pá, era um professor de uma faculdade, de, se não me engano, de Biologia do Porto. Uh, discurso, o discurso foi todo em inglês e posso dizer que eu sei de lá quando ele disse assim, com estas convulsões mundiais, com estas convulsões que existem, não existe estabilidade para nós investigarmos estas coisas, estas guerras e etc. Uh, possivelmente nós necessitamos de um governo mundial e aí sim, ele já tinha falado de vacinas, já, já, já tinha falado de vacinas, já tinha falado de transformismo, já tinha falado de... de, de, de... Só, olha... Disto não falou, mas só lhe faltava falar em, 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 em tráfego de órgãos, estás a perceber? Mas falava em transplantes e umas coisas assim de género, e atenção que isto foi tudo em inglês. E posso dizer que a maior parte das pessoas lá estavam, também eram tudo de origem britânica, ok? Uh, para mim foi um... não foi um choque aquilo que estava a ouvir. Foi um choque de ver tanta gente lá. E foi uh, o ambiente foi um bocado aterrador. Uh, e eu saí de lá. Não, só, a... só o facto de falarem com governos mundiais e verem como a de Carlos Foz não lá, Eu saí de lá. Desculpa de interromper só para também terminar isto que eu nem devia estar a falar disto porque acho que a ser devia porque a gente tem que ser transparente tem que ser transparente. Eu saí de lá de perguntar-lhe ele se o governo mundial ia ser o Fórum Económico Mundial ou se ia ser a OMS. E eles têm a lata de fazer isto aberto ao público percebes? Eles têm a lata de fazer isto aberto ao público. Isto pode falar o que é? Voltando à maçonaria, eu não conheço no ADN. Disseram que era, havia listas e listas de maçons dentro do ADN. Eu não faço a mínima ideia. O meu desconhecimento sobre maçonaria é exatamente igual ao teu, Marco. Não faço a mínima ideia. Eu sei que na vida existem ferramentas para o bem e para o mal. Até acredito nestas coisas, nestas sessões, nesta sessão que eu fui assistir, tem ali coisas de científicas e de coisas que possam trazer desenvolvimento da humanidade. Não tenho dúvida nenhuma disso. A forma como é vendido é que nós vemos logo qual é, o, qual é o caminho que eles querem levar. Não tenho dúvida nenhuma. Por isso é que eu te digo. <coughs> desculpa. Por isso é que eu digo. E a minha saída da Habeas Corpos nada teve a ver com o ADN, nada teve a ver com a Doutora Margarida, teve a ver por um pequeno caminho que a Habeas estava a tomar. <coughs> e explico porque é que a Habeas Corpos tem de muito bom. A Corpos tem de muito bom o tal associativismo e a tal legislação aquela luta legislativa que eu te falei ao início, de confrontar as pessoas com debate <coughs> desculpem com, li, com, com documentos com confrontação a habeas corpus é a associação que neste momento está mais avançada neste aspecto ok? eu vou-te pedir que tu, que tu continues porque eu estou a ficar com e preciso de beber não, para, -me, para -me. Não, vai, vai vai para um bocadinho enquanto, enquanto aí tu recupera eu vou mostrando aqui para... Para a malta. Aí, o eu só vou um já. Tá bom, tá bom, fica à vontade. Falar a verdade faz mal à garganta, não, não é assim que acontece. <laughs> Deixa eu tirar ele aqui um pouquinho da tela. Deixa eu voltar aqui, então, é... para mostrar para a malta. perguntas da malta, assim? dá mostrar aqui só por enquanto, então, ah, sim, o... Sim, sim. o Twitter da Abias para a malta também ver. Eu acho que o Coelho Albino falava aí, dia 22 de maio vai ser assinado. Não sei se era disso que eu estava falando aqui. Comunicado sobre manifestação de 20 de maio. Pronto, está aqui. Mas, Malta, no final ó, das contas... Rodrigo, fala. já que estás aí no Twitter, pá, vamos fazer uma cena interessante. Vai aí ao Twitter, se calhar até no Google encontras mais rápido. Pesquisa no Google, Twitter, uh, World Economic Sim. Forum, WAF, e mete Welcome to 2030. Já é antigo, já é antigo, portanto, se calhar não sei se vais encontrar, mas... Ah, Olha, é, é o primeiro, é o primeiro mesmo. Uh, não, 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 é hum. o segundo, desculpa. Tu clicaste mesmo no primeiro, acho que era o segundo. Isso. olha, cliquei. Não, também não é esse, pá. Uh, também não é esse. Uh, esse aqui mete, imagem... Olha, eu, eu, é em baixo, é de baixo, é o terceiro, é o terceiro. Olha essa imagem. Não, mas mostra no Twitter mesmo, para a malta perceber que está mesmo no Twitter deles. A imagem pode ter sido fabricada. Uh, não, porque pronto, é, é isso mesmo. Obrigado, obrigado. Pronto, nós estamos a olhar para o Twitter verificado do World Economic Forum, lá do, da instituição do Carlos Schwab. E para a malta que às vezes é um bocadinho sensível, e eu, eu percebo, malta, eu também tento ser sensível a estas questões da teoria da conspiração. Mas há uma, há uma diferença entre ser de teoria da conspiração e estar entre dizermos que uma coisa é teoria de, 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 da conspiração e dizermos simplesmente baboseiras porque estamos mal informados. E já, já não faz muito tempo que nós tivemos dois comunistas no nosso podcast. Malta espetacular, gajos porreiros com quem eu bebo uma cerveja, mas errados. Pronto, é paciência, é o que é. E, e o Miguel também me chamou de teoria da conspiração quando eu falei das quatro pagas de mal. E pá, não queiram passar a vergonha que ele passou depois, porque eu fui forçado depois a fazer um vídeo a explicar e educar as pessoas nesse assunto, que é um facto histórico, cheio de documentação, com centenas e milhares de, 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 de factos históricos, fotografias, cartazes, provas, tudo e mais uma coisa, relatos, tudo. E isto é a mesma coisa, malta. Esta é a agenda, e é importante conhecê-la, que é este, esta malta, uh, e, e vejam, isto é um membro do Parlamento da Dinamarca, até. Eles, eles estão, uh, como, como o Carlos Chobbes diz, não é? Eles estão a, uh, qual é a expressão que ele utiliza que é bem engraçada? Eles estão uh, inseridos, mas eles, ele diz uh, de uma maneira inglesa super engraçada: ele diz que eles estão inseridos em todo em o todo lado, e eles uh, tentam influenciar os, os vários uh, parlamentos e, os várias, e as várias democracias do mundo. Por exemplo, o Trudeau é membro, o Zelensky é membro e várias pessoas uh, muito conhecidas, o próprio Macron e etc. e várias outras pessoas muito conhecidas são membros. E esta é a agenda deles: é que em, em 2030 esta pessoa diz isto de forma super uh, maravilhada: a dizer eu não tenho nada, eu não, não possuo nada, não tenho privacidade e a minha vida nunca foi melhor. E pá, eu, eu acho que isto tem um nome, chama-se Inferno, mas tudo bem. Mas é importante a malta perceber que eles já nem tentam esconder. É tão simples quanto ir, ir pesquisar o que é que eles dizem. Se vocês Eu assistiram bem. à última conferência em Davos, da World Economic Forum, eles dizem, eles dizem qual é o plano, para a cidade dos 20 minutos, eles dizem, eles dizem precisamente o que é que querem fazer com estas estratégias de controle de carbono para controlarem absolutamente cada detalhe das vossas vidas. Eles dizem tudo. É, é só ouvir e, e perceber se vocês gostam daquelas ideias. Pá, e se gostarem, força, vivemos num sistema democrático. Mas pá, se não gostarem, ao menos pesquisem e percebam o que é que eles andam a tentar influenciar no mundo em que vivemos. Bom, Marco, posso então terminar. Relativamente então à associação, eu trabalhei durante um ano na associação, e, efetivamente íamos fazer uma grande manifestação agora no dia 20 de maio. As manifestações vão ser feitas na mesma, mas em separado. Posso-vos dizer que uma das, grandes, uma das grandes associações mundiais da resistência, que é o Global World Health, que é de origem australiana uh, e foram um dos que mais sofreram no, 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 na, na pandemia, uh, vão estar cá em Lisboa no dia 20 e vamos fazer uma recepção, uh, vão fazer uma recepção porque vão ser várias associações a fazer a manifestação no dia 20 uh, de maio. A Associação Águias Corpos também vai, a Associação Os Filhos da Luta também vão uh, e eu julgo que a Associação 2126 também vão lá estar no dia 20, que eles vão estar no Palace Hotel e... Um... <coughs> Só que elas agora vão fazer isso em separado. Uh, a minha saída da habeas corpus é que, relativamente, uh, eu vi a habeas corpus como uma associação durante um ano. E uma associação é um conjunto de pessoas. Não pode ser só o presidente da associação. Uh, a associação fazia e faz, julgo que ainda continua a fazer, essa tal investigação de trabalho efetivo para confrontação, das evidências e mesmo a nível jurídico, porque aliás o doutor, o doutor Rui Castro é, é juiz uh, de profissão uh, neste momento pratica a advocacia tá, sabe em termos de legislação muita coisa que nós que não somos da área sabemos e fazíamos uma série de investigação uh, o mais importante no meio disso é uh, vocês não têm ideia da quantidade de coisas que metiam gente na cadeia uh, podemos vos dizer que tínhamos por exemplo uh, sem entrar em pormenores, porque nós temos algum regime de, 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 de confidencialidade no tipo de trabalho que faziam, mas isto é público se vocês consultarem a base Gol qualquer pessoa pode fazê-lo. Uh, nós tínhamos por exemplo contratos contratos de aquisição de, de alimentos ou de refeições e isto é um título tipo, de uma aquisição, de uma contratação pública, de uma autarquia, a dizer que adquiriam refeições para pessoas base, para famílias vacinadas, ok? Não há maior segregação do que isto, não há maior crime que devia -se ser investigado. Estão a entender? Isto é só para vos dar um exemplo do que, é que se, do que é que a Associação, em termos de trabalho, deveria aprofundar. E era efetivamente isso que a Associação fazia. Entretanto, o, uh, pá, o que me levou a sair mesmo em concreto uh, foi uh, algumas acusações que faziam a Associação, uh, que não querem entrar em pormenores, uh, mas faziam algumas acusações. De, de se tornar politizada, percebem? Tornar-se politizada, e não quero entrar em pormenores, mas de se tornar um pouco politizada. E o último reduto é que a associação estava a prestar alguns serviços que pá, não não estavam muito dentro do meu âmbito associativo. Ou seja, a ideia que eu tinha para a associação, em termos de discussão, em termos de associativismo, estava-se a tornar um bocado individualizada por partes. Havia pessoas que já se estavam a individualizar e não a agregar em termos de, de confronto. E acho que fiz um trabalho excelente lá e, e reportei. Uh, a minha saída nada tem a ver com, e isso continuo a dizer, podem pensar o contrário, mas não teve nada a ver, apesar de eu ter uma grande amizade com a doutora Margarida, não teve nada a ver com a doutora Margarida, porque aliás uh, essa, essa, essa polémica aconteceu e eu ainda me mantive durante duas semanas para também tentar perceber qual era o caminho com a associação, e eu lembro-me perfeitamente que tenho, tenho liguei e falei com o doutor Ricardo, que é o presidente da associação, e falei depois também com o presidente da, do ADN, e eles são amigos e também falam entre eles. Uh, e eu disse mesmo e, e, e repito: no dia que eu achar que a associação se desvia dos âmbitos de uma associação, eu saio. No dia que o partido se desviar do programa eleitoral para aquilo que se propõe, eu saio. Portanto, eu não estou não minimamente interessado se o ADN tem uma andorinha uh, que seja do mais extremo possível, logo que o partido não saia dos carris. E eu vou continuar. Posso até chegar ao fim e fazer um, dois, três, quatro, cinco anos de trabalho no partido e depois sair desiludido. Pá, é esse o risco que eu corro. Não tenho qualquer tipo de problema com isso. Percebes? E é isso que quero boa. continuar a fazer. Boa, boa. É isso que está explicado para a malta. Olha, é, como agora começando a encaminhar já para um final, o, como a gente falou, a malta também que está assistindo agora, não viu a gente no início, a gente já combinou com o querido Nuno. Ele vai estar aqui no Zuga para a gente aprofundar e aí fazer um bate-papo. Eu até vou sugerir, talvez não seja nem numa quinta, talvez uma sexta, um dia que a gente possa, e até um pouquinho mais tarde, para ah, aprofundar sim. alguns temas uh, com a devida profundidade. A gente já viu que a gente. Uh, eu acho que a, é, tem acordo. Muito, muitas, muitos temas, né? Que, para alguns, né, ainda bem que minoria aqui do nossa, da nossa audiência são teoria da conspiração, mas que a gente acha extremamente importante. O Marquinho, como bom libertário, ele sempre vai ter, vai dar liberdade para falar as coisas, para mesmo que a gente, por um acaso, esteja a falar alguma besteira, alguma coisa que seja teoria da conspiração, mas hoje. Acho que ficou mais do que provado. A maioria das coisas que a gente conversou, a gente mostrou aqui com fatos, com notícias que de teoria da conspiração, infelizmente, não tem nada. Eu queria, eu queria que fossem realmente, que a gente tivesse aqui numa loucura é, coletiva, mas não, malta. Falamos ali da cena do tráfego, tráfego de fetos, infelizmente é verdade, ah, transição de gênero em crianças, né? De 4 a 12 anos, 12 a 17, aquela notícia do Brasil também é verdade, e outras coisas mais. Então, infelizmente, é isso. Vou pedir, Marquinhos, se tiver alguma pergunta, ou então vou, deixar, vou passar para o Nuno para finalizar com alguma mensagem que ele queira, e daí, na próxima vez que a gente se encontrar aqui pessoalmente, a gente aprofunda aí nos temas e, e vai embora sei, sei, na sei, conversa. Sei, sei. Pá, eu não tenho nenhuma pergunta, pá, não, já foi. Até porque se eu tiver uma pergunta, ficamos aqui mais uma hora. Uh, é e... Mas olha, eu só queria agradecer-te, obrigado por teres, por teres vindo aqui, eu sinceramente não tá, eu, eu não estava muito familiarizado com o ADN, nem, nem, nem contigo eu já segui algumas coisas que vais escrevendo mas não estava muito familiarizado, para ser sincero um, é... A pintura que era, eu tento não ser muito influenciado, mas a pintura que me tinham dado assim em geral era que o ADN era muito radical, muito conspiracionista e etc. Eu não senti muito isso, eu não senti muita uh, radicalização da tua parte, eu senti bastante bom senso. Uh, é fácil, às vezes, quando uma pessoa está tão uh, colocada à parte, e se calhar podemos ir para aí e finalizas mais nesse sentido, se calhar seria, seria essa a minha única pergunta, que é. A, a, a comunicação social e os meios mais tradicionais tenham colocado, não só o ADN, mas especialmente o ADN, de uma, colocado completamente à parte. Ou seja, não há qualquer voz ali possível de, de ser transmitida, nem sequer há qualquer possibilidade de deixar as pessoas sequer estarem erradas. Nada, não há nada, absolutamente não, não, não se transmite nada. Uh, e às vezes é muito fácil, quando estamos nessa situação. Isolarmos, entrarmos num buraco sem fundo onde realmente ficamos presos em teorias de conspiração. É muito fácil isso acontecer. Uh, eu não senti muito isso, eu senti bastante racionalidade da tua parte. Pá, acho que és um tipo impecável e adorei conversar contigo. Obrigado mesmo. Obrigado por teres vindo aqui falar de várias temáticas connosco. E pá, mal posso esperar por nos encontrarmos aqui no estúdio e, e falar um bocadinho com mais profundidade. Mas diz-me uma coisa, agora em formato de última pergunta. Uh, porquê é que existe esse esse nojo não é até devo chamar nojo mesmo que também existe relativamente ao chega em outras questões etc mas porquê é que existe esse, esse receio tão grande em dar o mínimo de voz a, a uma coisa que vá minimamente contra aquilo que está estabelecido olha sabes qual é o problema o problema é que grande parte deles estão amarrados estão mesmo com o um raio preso mesmo a, a, a parte a, portanto a parte institucional. Eu acredito que muita gente ainda não tenha percebido mesmo que, tem, que tenham lugares de influência seja em seja governamentais, seja em instituições, ministérios. Muito poucos uh, querem reconhecer. Se chegamos às juntas de freguesia, acredito que não. Uh, na altura, quando a resistência até discutia, pá, devemos ir às, às assembleias de freguesia. Eu vou-te dizer o, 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 o porquê que não fomos... Ou porque é que éramos tão poucos e não íamos? Repara uma coisa. E eu vou desafiar o Rodrigo. Vou desafiar o Rodrigo para tu perceberes como é que nós somos segregados pela verdade. Se o Rodrigo procurar ali uh, elefante na sala no debate da CNN e este é um dos exemplos que eu dou e tenho orgulho no presidente do meu partido, se procurares e não me podem dizer que ele que não é resistência há um ano atrás quando foi o debate para as legislativas. Uh, o Bruno Fialho, o Bruno Fialho o elefante qualquer coisa na sala e está uma notícia da CNN e ele foi posto de parte no debate com um monitor de, de exatamente, com um monitor extremamente grande, ou seja, tinha as 14 a debater numa sala com máscaras e ele numa sala à parte com um elefante toda a gente se riu, eu posso vos dizer uma coisa, eu na altura não pertencia ao ADN dava-me muito bem com o Bruno Fialho aliás eu, eu posso o Bruno, Bruno convidou-me três ou quatro vezes para, para pertencer ao ADN e eu fui recusando porque, pá, já vos expliquei no início fez foi assim que eu comecei. Entretanto entrei no ADN porque o ADN neste momento é o único partido que fala mesmo a verdade. E repara uma coisa, tu numa campanha eleitoral estás numa CNN a dar em direito e ele tem a coragem de dizer que a pandemia acabava por decreto porque a pandemia começou com decreto. E ele aqui disse em direito a dizer a pandemia acabou com, acabava com decreto na hora. ok? E, e acabou, ela... basta bastou começar a guerra, a pandemia acabou por decreto. e Não foi bem, porque ainda tivesse vacinação dos idosos nos lares de idosos e tivesse uma mortalidade muito, muito elevada relativamente às vacinações, e as pessoas podem continuar a achar que isto é teoria da conspiração, que não é. Aliás, tu se fores ver a mortalidade de junho e de julho, apanhas os 400 mil idosos vacinados em maio. Sabes onde é que conseguimos ver isso? Podemos ver aqui em direto. Temos, temos alguns minutos, não temos, ó, Rodrigo? Onde é que conseguimos ver isso? Porque eu não faço ideia desses dados. Eu não conheço. Olha, então é assim. Agora, assim, para te apanhar assim em direto, tenho aqui muitos recortes, mas é assim. Se fizeres algumas pesquisas do Página 1, porque o, o, Pedro, o, Pedro, o Pedro... O Pedro... O Pedro... Agora falha-me o nome do Pedro. É o Pedro do Página 1 que fez o direito. Vocês deveriam saber a história do Pedro relativamente ao Covid, que também é bastante interessante. Uh, o, Pedro, o Pedro fundou basicamente um jornal por causa do Covid e por chamaram-lhe negacionistas e chamaram-lhe tudo mais alguma coisa. E ele, com custos próprios e com donativos, conseguiu construir um jornal que neste momento está muito bem muito bem em jogo, Já tem a quase 30 mil visualizações diárias, o, o, o Página 1. Uh, o Pedro, nessa altura, fez uma grande cobertura. O Pedro tem várias vários processos contra a Infarmed e contra a DGS uh, a decorrer. Uh, no país eu agora não me consigo dar números dessa altura mas eu acompanhei isto tudo durante algum tempo e lembro perfeitamente da campanha pesada da DGS e da, no da nossa amiga ministra e ministra Marta que vacinou os idosos porque as pessoas não podiam ir ver os idosos se eles não tivessem vacinados okay? e portanto as doses sucessivas não foram nada agradáveis para os números da mortalidade e o Pedro faz uma notícia que posso vos dizer que tem, ele, se não me engano foram 11 ou 12 meses que atingimos 10 mil mortos mensais, ok? Uh, seguidos. E apanhou aquele no verão que eles depois diziam que era por causa das alterações climáticas, etc. E que estava muito calor. Uh, apanhou tudo isso nessa altura. Uh, mas isto para dizer o quê? O Bruno, o Bruno, teve a coragem que nós não tivemos. Que é entrar, estar numa cadeia televisiva e dizer isto é uma fraude minha, isto é uma fraude, e eu não sequer tinha coragem de ir à minha junta de freguesia fazer isto, percebem? E é aqui que se vê os verdadeiros homens. Estão a entender? E é isso que me fez seguir o Bruno. Apesar de ser o Bruno que me ter convidado várias vezes, porque é que vos digo que eu não quero viver da política. Mas de qualquer das formas eu não consigo ver aquele homem sozinho. Não consigo vê-lo lutar sozinho, e por isso é que me pus ao lado dele. E sempre lhe disse ao oh, Bruno. Sempre que houver alguém melhor para a área política no Distrito do Porto, eu vou deixá-lo passar à frente, não tenho qualquer tipo de problema com isso. Agora, é sim, o trabalho que estou a fazer no ADN, se não encontrar alguém que, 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 que possa dar um seguimento, aí é também não largo, porque é sim, isto dá trabalho. Nós trabalhamos todos os dias, nós, nós, nós andamos com os cartazes, nós andamos a informar as pessoas, nós tivemos cartazes sobre a ideologia de género. Tivemos vários cartazes nas ruas, tivemos cartazes sobre a vacinação e a mortalidade da vacinação, e neste momento ainda temos alguns cartazes nas ruas sobre a mortalidade e a vacinação. E assim, eu não sei onde é que o partido inventa o dinheiro. Eu não sei onde é que o partido inventa o dinheiro. Agora é assim, nós, não é só com os militantes, nós precisamos de apoios, não é? E eu não estou aqui ainda a fazer nenhum peditório. Mas para pôr um cartaz na rua daquelas dimensões, um partido que não está na Assembleia na República. Alguém tem que nos ajudar, e reparem, eu falo isto em termos de escala. Eu ajudei, eu não devia estar a dizer isto. Mas assim, eu ajudei as associações com o meu pequeno donativo. Eu ajudei o Pedro quando ele arrancou com o jornal com os meus pequenos donativos. Eu não tenho dúvida nenhuma que alguém ajude o nosso partido, que tenha meio milhão ou 500 milhões e possa ver, por exemplo, um estouro financeiro. Vá prejudicá-lo muito mais, ou seja, mais vale dar o dinheiro de quem está a lutar para quem está a lutar, do que esperar que haja um estouro financeiro bancário e fique sem dinheiro nenhum. Portanto, esta é a minha visão em termos de escala. Eu não tenho muito para poder fornecer, mas tenho a certeza absoluta que existem alguns financiadores no partido que o possam fazer. Estás a entender? E se as pessoas estiverem com o mesmo raciocínio que nós estamos em saber qual é o caminho que isto vai, vai levar relativamente à ideologia de género, à transfobia, a, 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 portanto à a, a, a vacinação compulsiva, porque eles querem meter a vacinação compulsiva, querem meter a OMS. Esse está a não? Esse é o jornal. Paz, não. o jornal. Esse é o jornal de página 1. Pedro Almeida Vieira. Pedro Almeida Vieira. Uh, Uh, Tem um podcast também, o P1, P1, Não, podcast mas é esse. quem faz quem faz é, agora falha-me o nome dela, quem faz é uma miúda que faz que altos faz podcasts, faz os podcasts muito corretos É isso, é isso. Já fica aí também a, a, o, o aconselhamento para a malta ir, ir pesquisar e ir ver, e, ver. E, e tens uma cobertura total anti antiglobalismo anti-globalismo, percebes? Olha, tens aí o arguído da queixa, estás a ver ali do lado direito Arguido da queixa com o Filipe Frois. E o Luís Brando, mas, tem outro Mas esse tipo de notícias Brando. não rende, não, não. Esse tipo de notícias não rende, porque eles não entram no, no bolo dos 13 milhões, pá, rende muito mais não. falar o que eles querem. Não, é verdade. Esse... É verdade. Mas é assim, as notícias que eu quero que são a verdade são estas que eu venho ler. É como vos digo, é vou -vos ouvir a vocês, vou ver, vou ver o página 1, vejo o Sérgio Tavares, vejo a Fox News, que é a única mainstream que vejo, e a Newsmax, que é a única mainstream que vejo, porque já vou filtrando, porque vou tendo algum, algum, algum filtro. Olha, uh, Nuno, ADN vai estar representado em, em algumas próximas eleições aqui, em Portugal? O ADN vai estar agora em todas as eleições, sem dúvida nenhuma. Toda, uh, europeias, todas? Europeias? As próximas europeias? As próximas eleições são na Madeira. As próximas eleições uhum. são na Madeira. Uh, são, <coughs> portanto, são, são na Madeira. Depois as próximas serão as europeias, mas vou-te dar uma novidade em termos de estudo que a gente faz político. Uh, eu acho que as legislativas vão ser antes das europeias. Muito sinceramente. E infelizmente, infelizmente, o apoio e a estrutura Eu que era. nós temos ainda não é uma estrutura para poder, para poder, pelo menos, chegar a um deputado, porque é muito importante chegar a um deputado na Assembleia da República. E por isso é que nós defendemos também que os deputados deviam ser divididos em termos de deputados eleitos diretamente e deputados eleitos pelas listas, coisa que não permite. Outra coisa que é uma autêntica fraude nas eleições, que é isso que a gente também está a tentar combater. É que o método de ontem, o método de contagem de, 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 de deputados, é um, é, um, é um método reversivo e in, invertido, percebes? Ou seja, chegas -se a uma altura que menos votos tens, és capaz de ter mais um deputado do que um partido sim, que vai sim, sim, sim. o primeiro votos. Tu, tu, tu tiveste esse caso nas últimas, o CDS teve 89 mil votos, mais certo. do que o LIVRE, mais do que o PAN, e o PAN sim. e o LIVRE têm dois deputados lá o e o CDS não. Mas posso dizer que pode chegar a uma altura em que o, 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 o Santo deputado do PS pode entrar com 19 mil. Estás a perceber? Exa exatamente, é isso mesmo. Em termos de inverter, é estás a perceber? Portanto, nós queremos inverter isso. Se, Se há a única coisa que nós queremos mudar é o caderno eleitoral e a legislação eleitoral. Não queremos mudar de maneira nenhuma a Constituição da República Portuguesa, que é ainda. Felizmente, a única coisa que nos protege, porque senão já nem com isso estávamos protegidos. Boa. Mas, mas, mas tu concordas que ainda nos protege? Há certas coisas que às vezes passam na Constituição protege, protege. e passam no Tribunal Constitucional da mesma. Não, não, protege. protege. Oh, oh, Marco, não podemos. Não podemos particular, não sei o que é que podes estar a falar em particular, mas é assim, por exemplo, ideologia de género, nem sequer devia estar na escola. O artigo 43 proteste. Mas a, está, estás a ver, isso é um excelente exemplo. Mas lá está. Aquilo protesta, aquilo é uma ilegalidade, não quer dizer que, aliás, que, que ter ilegalidades no governo? e começas logo, no, começas logo a partir de 2017, quando morrem 100 pessoas num incêndio, que ninguém é responsável. E depois tens um ministro da Defesa que não sabe o que é um paiolo. E, e atenção, a, culpa, a culpabilidade vai desde o Marcelo, quando roubaram as armas em tanques. Portanto crimes, se quiseres crimes eu dou muito muitos, eu não sei o que é que os procuradores andam a fazer mas é assim, depois sim. deste discurso também não sei o que é que me pode acontecer a mim, não é? Sim, sim. <laughs> eu, eu percebo o teu ponto eu percebo o teu ponto e, e eu, eu percebo quando dizes que a Constituição está bem escrita na tua, na tua perspectiva, mas o que é que adianta ter um papel se ele depois não é aplicado? É a mesma coisa que os... Ah, é crime é crime, tudo bem. Primeiro, alguns deles nem sequer nunca vão ser julgados e depois mesmo quando são, aquilo a porcaria prescreve antes de, de acabar o julgamento uh, percebes? Eu passo é... Por eu faço-te a pergunta... Parece... É irritante, é irritante. Eu não estou a dizer Bom, que não, procurar a Constituição é vai resolver o problema, mas ao menos que ela se faça cumprir, porra. Uh, mas isso não, isso não é um problema da Constituição. É um problema do sistema. Certo, certo? É um problema o do sistema ju, ju, jurídico. É? E felizmente, pelo menos, por exemplo, o Menezes Leitão que tem feito vários discursos, já agora pois pode perguntar aí juntamente com a Joana Amaral Dias, o Menezes Leitão que pertence à ordem dos advogados uh, já fez várias críticas na tentativa de os governos e, ali, e aliás eu considero uma pessoa com, com, com alta estima o que, que eu tenho, pelo menos pelas declarações que ele faz uh, e ele várias vezes, mesmo no canal do Sérgio de Sérgio Tavares, que fez uma reportagem, uh, o Menezes Leitão falou que estão a tentar adulterar Toda a Constituição. E isso vai-lhes facilitar, ou seja, eles, se, se, tivesse, se a Constituição não tivesse o artigo 27, podes crer que não tinham sido 15 confinamentos, tinham sido, pai, 30. Ou talvez já nem sei se está cidade 15 minutos. Eu percebo onde quer chegar, mas a Constituição deveria nos proteger do primeiro, não era do 30, não é? Isso é o que me irrita mais. Isso é o que me irrita claro. mais. É que claro. é, é, essa, essa flexibilização da lei. Porra, a lei é clara, ou deve ser o mais clara possível. E a lei deveria ser bem clara quando diz respeito a limitações da tua liberdade individual e principalmente da tua liberdade de negócios, de poderes fazer trocas voluntárias entre pessoas, etc. O abuso de poder foi absurdo. E eu não acho que a nossa Constituição nos protegeu decentemente. Eu acho, sinceramente, que eles só não fizeram mais porque não quiseram. Porque se não tinham feito, não seria a Constituição a tê-los impedido do que quer que seja. Não, a Constituição impede-lhes. Impede-lhes, sabes porquê? Porque eles cometeram 15 crimes. É tão simples quanto isto. Agora só têm aqui o julgar. Pois, mas ninguém os vai julgar. Ninguém os vai julgar. Mas aí é que entram as associações. Percebes? Aí é que entram as associações. Aí é que entram os jurídicos associativos. Aí é que têm que entrar os processos no tribunal. Estás a entender? E aí é que as associações devem fazer um trabalho aprofundado para incriminar todos os crimes que foram feitos. E ele dava-te um rol deles, mas aos magotes mesmo. Estás a entender? E é esse trabalho que tem que ser feito. Estás a perceber? E é assim: isto não se consegue fazer com o partido. Estás a perceber? Boa. Com o partido não consegues. Tu, como partido, consegues eh, confrontar politicamente, consegues pôr cartazes cá fora, consegues denunciar e se a comunicação social te deixar, tu vais expandindo a informação. Agora, como associação, como partido também podes fazê-lo, mas não é tão. Como é que eu vou explicar? Não é tão incisivo, parece um ataque político. Estás a perceber? Porque a associação ia atacar políticos. Estás a entender? As associações atacam políticos. Uma associação não tem o interesse político de subir. Por isso é que eu te vou explicar que, porque é que eu estava em várias associações e porque é que estava num partido político. Era exatamente por causa disto. Entendi, entendi. Estás entendi. a perceber? Olha, é a, a Graça Silva ou Graca Silva, eu estou a assumir que é Graça, não sei. Uh, está aqui a dizer em que pontos principais este partido, também para dar aqui um bocadinho de espaço à malta Sim. que nos está a ouvir, claro. em que pontos principais este partido ADN difere do Chega, por exemplo? Olha, por exemplo, ainda hoje, ainda ontem com a proposta do Chega relativamente à, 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 à ideologia de género, o Chega propõe uma terceira casa de banho. Uh -huh. E é ridículo, porque aqui já estás a, a dar abertura a é que existe diferença. Não existe diferença. Há homens e mulheres. O mínimo que tu podes ter é um, uma percentagem de pessoas com disforia de género, ou seja, que possam ter alguma dificuldade física ou alguma dificuldade mental, e podem-me chamar transfóbico e xenófobo, aquilo que quiserem, não há problema nenhum, e que tu Não, podes a disforia ter uma de género sabe, é, que um dizer... é, um é um problema É um problema neuronal Reconhecido até há bem há pouco tempo Só agora há pouco tempo é que começou a ser modinho Em que tu és uma coisa um dia, outra coisa outra Mas ninguém melhor do que os transexuais Sabem que os padrões de género São uh, bem claros Porque é tão importante E é tão uh, demarcado que esses papéis são reais, que eles têm que fazer uma transformação total e artificial, como eu disse há um bocado, para se olharem ao espelho e se reconhecerem. Por isso, na sua mais breve instância, um transexual confirma os papéis de género. Estás a perceber onde eu quero chegar? Toto. Mas, há, mas há aí uma pequena diferença também que alguns estão-se a demarcar aquilo que eu admiro, mesmo alguns, uh, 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 portanto, gays ou lésbicas ou. Uh, Sim, trans... isso nem tem nada a ver com o transexual. Eu nunca percebi Não, porque é que eles estão a juntaram o T às outras letras, e nem sequer tem nada a ver com Já vi manifestações nos Estados Unidos de, tran de transexuais em que os, os, os gays intervieram porque a transexualidade aproxima da pedofilia, que é este o objetivo final. E eles querem arrastar os gays que têm a sua opção sexual. Se gostam de homens ou se gostam de mulheres, que é uma opção sexual, nada tem a ver com transfobia, mas eles querem arrastá-los para esta massificação para este lobby total. Estás a entender? Isto... Há, há muitos transexuais, atenção, eu acho que não devemos generalizar, há muitos transexuais que, uh, por exemplo, quando, quando houve aquela polémica do Jordan Peterson em 2016, uhum. penso eu, acho que no Canadá, vários, várias pessoas da comunidade trans uh, entraram em contato com ele e disseram obrigado. Por estar a falar isto, porque tem toda a razão. Não existem mais dois géneros. Nós sofremos porque efetivamente existem dois e nós achamos que somos o outro. Isso pode ser por várias razões, sejam elas psíquicas, neurológicas, etc. Por que sim. podemos estar aqui a discutir, mas não importa. Mas obrigado por estar a falar, porque efetivamente isto é tudo uma treta e nós não nos identificamos com isso. Eu acho que eles fizeram quase um. Uh... Eu, eu acho que eles deturparam o próprio conceito de transexual daquilo sim. que era de há uns 6 ou 7 anos atrás. Sim, sim, sim. sim Particularmente é só... nas crianças, isso é o mais detestável. Sim, isso é sim, aquilo é que sim. eu não entendo. Mas diz-me só uma coisa: esse que estavas a falar é um jogador de futebol americano, se não me engano, ou de Docking no Gelo, uma coisa qualquer? Não, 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 o, não eu estou a falar do Jordan Peterson, aquele, aquele psicólogo canadiano que ficou muito conhecido agora há pouco. Ah, tempo. sim, que é amigo de Ronaldo. Que é amigo de Ronaldo. Sim, sim ele é, fez é, uma. É, é, é. Ah, ele foi okay. chamado pelo exato, Ronaldo. O Ronaldo ah, o... pediu para falar com ele, exato. Exato, exato, exato. Já sei. É amigo dele eu, agora. Eu, agora. Amigo dele. eu, eu estava a falar cá um jogador de futebol americano que é sumidamente gay eh, e demarcou-se totalmente. Conforme, opa, as palavras não foram iguais às minhas que eu disse há pouco, mas é basicamente isto. Não misturem as coisas todas, eu gosto de homens e ponto. Dizia ele. É isso. Basicamente era isto. E opa, tinha a opção sexual dele e disse em público para as televisões para se demarcar deste lobby. Eh, psicopata, isto é um lobby psicopata de, de porem bandeirinhas em tudo quanto é lado põem bandeirinhas nas câmaras as câmaras são instituições porem bandeirinhas no, no, numa esquadra da polícia, isto é um autêntico lobby os governos estão a ser pagos para isto isto é um lobby isto é um lobby de NGOs como puseste há pouco se, uh, organizações não governamentais subsidiadas pelo Soros e por, uh, e por outros que tais psicopatas que estão, que estão em cima, acima dos governos e que mandam dinheiro para isto Aliás, eu desafio mais uma coisa para a gente terminar. Manda. Há pouco falei-vos da Lusa, quando falei em termos de conteúdos, de, de recolha de dados de conteúdos para publicação nos jornais portugueses. Desafio-vos a vocês verem o que é o Project Syndicate. Vocês podem pesquisar, está aí no Wikipédia. Project Syndicate. E é a união de 500 cadeias televisivas que têm, que têm um depósito, que têm um depósito, onde as cadeias televisivas... Picam as, as notícias e recebem por isso. Ok? Como assim? Portanto, desculpa, não percebi. O Project Syndicate é uma associação de 500 cadeias televisivas, ok? Que chegam aí, chegam a um depósito tipo um depósito de fotos ou de notícias ou de vídeos, e publicam as notícias conforme lhes pagam. Ou seja, isto é uma associação, deve ser ligada, eu já não me lembro porque eu já isto há algum tempo, mas está ligado ao Bill Gates. Está aqui, Open Society, é do Soros, Open Society Foundation, e eles pagam as cadeias televisíveis para eles publicarem os conteúdos deles. Open Society Foundation, está aí, é do Soros. E está aí Bill e Melinda Gates, estão a ver, as duas. E deve ter aí em cima 156 países, 156 países, e esta gente, destes vendidos da comunicação social, vendem-se aos conteúdos que eles querem publicar. E agora, digam-me uma coisa, muito sinceramente. Não acham que a pandemia foi uma coisa fabricada por 156 países opá. Eu, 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 eu não acho porque eu não tenho informação sobre isso, eu não faço ideia, eu, eu, eu nunca Mas está, é na vida, Marco? Eu nunca na vida, nem, com a informação que tenho agora, conseguiria fazer tal afirmação. Não sei, sinceramente não sei, não faço ideia. O que é que eu sei? Eu sei que uh, aquilo que constituía uma teoria da conspiração, que era de que isto tinha, tinha sido tudo um lab leak hoje em dia e já Desde cedo até, já, já, não é, já, nem, já nem sequer é polémico, já nem sequer é polémico, uh, está cada vez mais confirmada que foi um lab leak, efetivamente, as próprias cientistas chineses diziam. Uma das principais investigadoras em Wuhan, na China, foi a correr para Wuhan, super confusa porque é que aquilo tinha uh, dado um breakout lá, dado que os, os, os pão de e os morcegos e etc. existem no sul da China e não em Wuhan, uh, e ela ficou, porra, de certeza que houve uma lab leak, então tenho que ir a correr para lá, e chegou lá e disseram, não, não, Tu não podes dizer que está é maléblico. Uh, e pronto, cada vez está mais confirmado. Ou seja, teoria da conspiração 1 desvendada. Afinal, a é verdade. Passado seis meses, é verdade, não é? É o que separa a realidade das teorias da conspiração. Um, o que eu sei também, eu sei que por trás desta coisa toda das vacinas existia um lobby das farmacêuticas e do Bill Gates com interesses económicos uh, enormes por trás desta, desta armanhada toda, que estão a ser cada vez mais demonstrados, Um deles de forma doentia não é Do, quase quase diabólica uh, colocaram em <laughs> risco a saúde das pessoas porque isto podia ter sido bem pior do que o que foi. Já está aí a ser demonstrado uma cambada de consequências particularmente em jovens, uh, jovens adultos, não é? uh, do sexo masculino particularmente, pelo que eu vi nos estudos. No entanto, podia ter sido muito pior, porque nós que, fizemos um ano de testes nas vacinas isto podia ter sido extremamente mais agressivo e, e com consequências muito mais graves. Ou seja, outra teoria, outra teoria da conspiração, da grande eficácia e, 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 uh, e, uh, e safety das vacinas uh, também por terra abaixo. Ou seja, se calhar daqui a três ou quatro meses, o que tu estás a dizer vai -me, vai me deixar de parecer a mim que não ando, sinceramente, a pesquisar muito sobre isso, tão surpreendente. Mas eu, eu não consigo afirmar aí, isso. Então que não Agora, o que é eu sei é que existe, uma te... o que existe é uma tendência, tem, certamente, desde. Uma... De... Não, tem mais uma do de que foi fabricada por... no laboratório, não é? Aí vocês não sabem. É que é assim. Os laboratórios que estão na Ucrânia também estavam na China. Começa logo por aí. Sim. É um facto que existem laboratórios na Ucrânia, foi dito pelo Nuland no Congresso. E anda toda a gente aí com as bandeirinhas da Ucrânia a pá. É... Pronto, as pessoas apoiam quem quiserem, mas está tudo relacionado. Aliás, o portátil do Hunter Biden tem imensos documentos sobre a Burisma, que era uma empresa de gás onde ele trabalhava, ganhava 80 mil dólares por mês, e tem várias transferências bancárias para a família Biden. Uh, e tem uma série de, de, de documentos no portátil e está aprovado porque foi no congresso que a Nuland também disse que estava com medo que uh, os, os documentos dos laboratórios caíssem nas mãos dos russos, portanto existem documentos de laboratórios desde o dia 10 de março aliás digo-vos mais, eu tenho projetos do dia 10 de março quando foram entregues pelo Labrob à ONU uh, foram entregues projetos à ONU e aprovar exatamente isso uma das curiosidades é que, por exemplo, o Zelinski queria comprar uh, drones uh, com depósitos uh, para meter. Uh, eu não sei o que é que ele metia no líquido, mas ia ser coisas boas, de certeza. Mas queria comprar drones aos turcos. Existem trocas de e-mails. Mas relativamente ao. Uh, e aquilo que estavas a falar, relativamente aos laboratórios, no, no, ao laboratório do UAN, uh -huh. os próprios mails do Fauci descabelam no todo. Eu aconselho-vos a isso, vocês. Isso, exatamente. Seguindo, descabelam no todos. Isso ouvi, isso ouvi, isso ouvi. Podem seguir o Rand Paul. O Rand Paul já em julho do ano passado. É, eu gosto muito já o dele. Só que não tinha poder porque não tinha no, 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 no Senado, no Congresso, não tinham força os republicanos. Agora os republicanos têm as investigações todas em mão. Uh, o Rand Paulo já tinha isso tudo, tudo preparado nessa altura. Uh, os próprios e-mails uh, sobre o ganho de função estão todo, está tudo lá escrito. A própria troca de e-mails. Aliás, o número 2 do CDC, que é um senhor que agora não sei o nome dele. Uh, foi completamente arrumado que ele foi chamado ao Congresso, se não me engano, para ir a três ou quatro semanas, eu depois posso, posso vos transmitir o nome. E ele, no Congresso, disse mesmo que foi arrumado, que não, nem sequer teve discussão, ele era o número 2 do CDC. Portanto, aquilo foi tudo preparado. Uh, isto é. é eu, sei que, eu sei que para as pessoas que, que nos podem estar a ouvir e que ainda não conheçam o que é que é a agenda, uh, eu chorei. Eu chorei há mais de um ano e meio. Chorei quando comecei a ter acesso a alguns documentos. Uh, eu já não me lembrava de chorar na vida, percebem? Uh, e chorei porquê? Porque eu pensei que estava isolado, com uma catrafada de documentos e que toda a gente ia morrer, percebem? Uh, não foi assim dessa forma, estou a ser aberto convosco. Felizmente não foi dessa forma. Uh, não foi dessa forma e felizmente não vai ser dessa forma, porque isto não lhes está a correr bem. Uh, não está a correr bem ao globalismo. Aliás, vamos ter aí uma. Mas grande o que é que os parou? A minha dúvida é essa. A minha dúvida é que parece que alguma coisa aconteceu que fez. Supostamente essa agenda dar um passo atrás, porque uh, claramente eles abrandaram e eles aproveitaram-se desse período para in, in, incorporar até nas próprias constituições de alguns países mudanças radicais de, é. de, de abuso das nossas liberdades. No entanto, parece que as coisas parece que pararam, não é? parece que oh, atenção, pronto, voltamos atrás, o, a vida voltou ao normal. Uh, qual era ainda não o objetivo? Sim, ainda não voltou, mas na tua perspectiva, se foi assim. Qual era o objetivo final e porquê é que não conseguiram? Olha, assim, eu não estou na cabeça deles. Como dizem, mas... não estou na cabeça deles. Tudo o que a falar antecipar... é... Sim, é sim, aplicação. acho que já percebeste que eu tento, tento antecipar muitas das coisas que eles querem dar passos. Quem não estiver dentro do conhecimento do que se está a passar vai sofrer mais do que aqueles... Quem souber mais vai sofrer menos, porque sabe o que é que é o bem e o que é que é o mal. Portanto, vai-se poder desviar. Relativamente aqui, acho que houve alguns erros de casting. E, e eu penso, depois tento pensar como eles. Porque tu chegas a determinada altura e começas a dizer que as pessoas estão a morrer do Long Covid e começas a forçar isto nas comunicações sociais, percebes? A dizer que é Long Covid, Long Covid, e não a dizer que é das vacinas, percebes? Começas a dizer que o Long Covid é que estava a matar muito. Mas como tu podes presenciar, não, morre tanta gente, não morreu tanta gente em 2020. Aliás, eu costumo dizer isto, eu costumo dizer isto. Morria de gripe 16 mil pessoas por ano, em média, de gripe. No ano do Covid morreram 20 mil e não quero entrar aqui em pormenores, não quero entrar aqui em pormenores para te explicar agora porque é que morreram 20 mil. Vou deixar isto para a próxima sessão: porque é que morrer, morreram 20 mil? Porque estão alguns processos em tribunal uh, de pessoas que, que, que têm provas concretas, do que é que aconteceu em alguns hospitais, mas isto vou deixar para, um, para uma próxima sessão, uh, porque também não tenho provas de te dizer, mas por isso é que estão nos tribunais. Se as provas concretas, também te confessava. E depois houve aqui alguns erros de casting. Sabes porquê? Porque eu sempre disse uma coisa. Os colaboracionistas, que eu chamo-lhes colaboracionistas, vão ser os primeiros a cagarem-se todos. Desculpa a expressão. E já há no topo gente a borrar-se de medo. Percebes? E é por isso que isto vai começar a regredir. Mas os psicopatas sempre, sempre, sempre em frente. Porque não tem retorno. Mas muitos deles já perceberam que vai ser uma agenda sem saída. Que vão bater a parede ou cair um no precipício. Não tem hipótese. Não tem hipótese. Agora, isto é assim. quanto mais perceber, e a começarem a jogá-los dentro está do sistema. A sistema está sistema, está a cobrar é um bocadinho. Começar não. Só a início. Eu, enquanto acreditar que o sistema funciona. Travou, travou, espera aí. Tra ah, travou, um... travou. Uh, não sei se. Agora voltou, acho, que voltou, acho que voltou, acho que voltou. Eu estava a dizer... Eu, eu, última frase, sistema... última frase. eu estava a dizer que é o mais importante. Enquanto eu acreditar que o sistema funciona, que o sistema jurídico funciona, mal, mal, ele está a funcionar, tem que vingar na justiça, percebes? Eu vou acreditar. A partir daí não vai ser bom para ninguém, porque se uma destabilização social, vai ser muito mal para toda a gente. Percebes? Portanto, as pessoas que estão dentro do sistema, que pertencem ao sistema jurídico e que percebem efetivamente o que é que está a acontecer, que se não tomarem medidas agora e terem a coragem daquilo que o Bruno fez na televisão ao vivo em direito e a coragem que eu não tive em fazerem em assembleias de câmara ou assembleias de freguesia percebes? Põe um, um auditório muito pequeno nisto e não verificarem toda a veracidade disto Vai ser extremamente difícil e toda a gente vai sofrer. Porque aquilo que nós pedimos é ter aquilo que tínhamos em 2019. Nem pedimos mais nem menos, roubados ou não pelo sistema, ao menos toda a gente ia vivendo. Agora não, agora estamos a viver segregados e sem liberdade. É isso mesmo. Estão -me a ouvir. Olha, Nono, sim, sim, estamos a ouvir com um bocado de delay, mas ouvimos o que tu disseste. Só estás a chegar um bocadinho sim. mais tarde e tu, às vezes, sim. também nos ouves alguns segundos mais tarde, o que às vezes é esquisito, mas pronto, já, já estás consciente disso. Não, não. Vamos ter que ficar por aqui hoje, pá. mas eu só queria te agradecer muito, obrigado por teres vindo aqui falar um bocadinho sobre isto. Se tiveres uh, se tiveres, uh, al além de todas as dicas que foste dando e de algumas fontes uh, porreiras que foste dando, como o, o jornal da página 1, e etc., se tiveres outros conteúdos depois, depois dá-nos, ou faz-nos chegar, ou deixa-nos comentários até no vídeo, depois quando a live estiver disponível para a malta poder ir pesquisar também porque eu acho que é importante incentivar a malta a ir, a ir investigar a, a ter este ímpeto crítico sempre cético e ir investigar as coisas e descobrir, e não só a... porque... Nós não queremos que a malta cometa os mesmos erros que cometeu durante a pandemia de ouvir simplesmente uma coisa na televisão e assumir que é verdade. Queremos que as pessoas sejam mais informadas, que se cultivem e que sejam mais detentores de ferramentas para encontrar a verdade dos factos. E, opa, e obrigado por teres vindo aqui falar um bocadinho sobre isso, não De certeza que vamos ter muito eu, mais para eu falar. Eu só não me vou alongar, vou te pedir três coisas, não me vou alongar. Peço claro. que me, me sigam no, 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 no Twitter, matospreira.com. Parece que me peraí, como peraí, que eu, já, que eu já coloco aqui, peraí, peraí. a uh, dizer que tudo o que eu disse nestas últimas duas horas e vinte minutos é mentira, portanto, tudo o que eu disse é mentira, portanto, vão pesquisar e vão verificar se é verdade. É isso, é isso mesmo. <laughs> e Boa. a terceira é que na teoria nada funciona, na prática a teoria faz todo sentido. Fiquem com esta frase, porque é a minha, teoria, é a minha frase filosófica. E eu volto a repetir, na teoria nada funciona, na prática a teoria faz todo o sentido. Porque isto aplica-se muito às alterações climáticas. Aplica-se muito que fica para o próximo tema quando vocês me quiserem convidar, tá bom? Sem dúvida, Fechado. sem dúvida. Pô, muito obrigado, já, obrigado. Já, já, já tenho o thumb, já tenho o tambo, já tenho o tambo, Obrigado, cara. obrigado, grande coelho. Aí tanto fez. Estamos aqui, firmes e fortes, conversamos com o Nuno. Obrigado mesmo. Malta, obrigado aí, já deixei aqui de novo. O... Deixei aí o Twitter do Nuno Pereira para a Malta. Vou colocar também aqui para a Malta uh, quem quiser entrar também na nossa comunidade uh, no WhatsApp também, para a gente interagir. Obrigado, Daniel. Obrigado, Daniel. Mais uma live, é isso. Felipe Pinho diz: precisamos mais disso. Os portugueses não fazem a mínima do que está acontecendo. Pronto. E para finalizar, deixo o meu muito obrigado a você, Nuno. É, são guerreiros como você em busca da verdade. Algumas vezes eu acho que a gente é, nessa busca vai bater em algumas portas que realmente não são verdadeiras, mas é, acho que a, a malta não pode subestimar a gente. A gente eu tenho certeza que a gente pesquisa o suficiente. Eu vi que você tem muitas coisas aí, muitas coisas guardadas. que você está falando não é da boca para fora. Eu pude rapidamente mostrar algumas coisas que você falou. Que a gente estava aqui conversando, eu pesquisei, em três segundos achei é, fontes de verdade. Então, malta, atenção, você aí, que eu sei que está assistindo e que não, não, não concorda tanto com o com nosso espectro político, você é normalmente de esquerda, mas que gosta de assistir o, o Zuga e diz que a gente é só uns tolinhos aqui falando teoria da conspiração, cuidado! A gente mostrou aqui em três segundos para você algumas coisas que a gente falava que realmente aconteciam. Então, Vá pesquisar, é o que o Nuno falou. Ele não pode confirmar nada do que ele disse, mas pesquisem, estudem, sigam ele, por exemplo, no, no Twitter. E obrigado, Nuno, pela tua guerra. Você não está sozinho, você já sabe disso, mas eu estou aqui reforçando. Estamos juntos, a Zuga TV está com você para falar a verdade, para buscar a verdade, principalmente. E estamos juntos, e no próximo, estamos aqui no estúdio, conversando aqui realmente. Aí sem, sem tempo nenhum, sem, sem limite nenhum, e com prof, profundidade também. Mas eu acho que a gente foi até bastante profundo. Obrigado, Marco, também aí pelas, é verdade, é verdade. pelas perguntas e tal. Muito, muito bom mesmo. Boa noite, pessoal. Boa noite, Graça. Obrigado é. pelas perguntas. Boa noite, Felipe. Boa noite, Nuno. Boa noite, Graça. Malta, obrigado. Uh, Hugo diz top. Isto tem de ter mais expressão. A Malta precisa de malta, sim. É isso, Malta. Vocês que vão dando força pra gente. Muitíssimo obrigado mesmo. E até a próxima, pessoal. Valeu. Valeu. Um abraço.